seu Lívio? O senhor cortou o cabelo? Cortei. Nota diferente. Ontem à noite, hoje eu... O senhor tá bom? Tudo bom. Quem que corta o cabelo seu? É uma menina ali em cima, a Gracinha. Ah, legal. Eu pensei que era o senhor mesmo. Não, é ela que corta. Ô, seu Lívio, eu não sei se o senhor usa, mas eu trouxe de presente aí essa peneira. Eu uso sim. Usa? Ó o feijão ali, pra banana. Ah, então. Então vai usar, beleza. Eu bati o feijão e a paia de feijão. Aham. Eu jogo na horta pra esterco e nasceu um punhado ali. É, né? Agora eu fiquei com dó de cortar e deixei pra... Ah, eu também. Quando nasce pé de feijão, eu não tiro não, porque dá pra comer ele verdinho, né? Dá um cozinhadão bom. Às vezes até a vagem dá pra comer, né? Dá. Eu contei com o Caio agora ali embaixo? Mas eu nem conheci ele, porque tá tudo arrumado. O senhor também tá diferente pra caramba. É cheio de serviço, tá escurecendo. Achei que 10 pra 6, 15 pra 6. Ele vem, dá um tratinho pra mula e pega ela e arreia. Vai lá, toma o remedinho dele, que se toma 6 horas. Ah, tem que tomar, né? 6 horas toma o remédio e sai de noite. Quando ele chega aqui, é 7h30, 8 horas. Todo, um dia sim, um dia não, ele dá uma volta na mula. Mas tem que andar, né? Bom. A mula dele tinha uma bardinha pra cá e ele comprou até mais barato. A mula vale 10 mil e comprou por 6. Que o dono dela... Uma mula vale 10 mil? Vale. Caramba! Tem mula pra 15, 20 mil? É, eu sei que tem umas que é do Gijo, né? Uhum. Ali que é cara pra caramba. E aí ele comprou a mula no jeito e eu falei assim, ele não vai tirar a barda dela. Não é que ele tirou? Ele tirou. Tirou. Ele monta nela, ela vem de fasta e nega de sair. Uhum. E ele corre ela no reio. Tem uma vez que ela não quis sair mesmo. Agora ele sai sozinho, ele monta, ela sai. Eu vi. Mas de vez em quando ela tá encrencada com ele. É mula nova, né? Dá pra tirar a barda ainda. Ah, olha lá embaixo, olha lá. É. Eu queria que ele viesse aqui pra nós conversar um pouco, mas quem sabe ele vem. Ele falou que não vem, falou que vai dar uma volta lá. Vem aqui, Caio. Ô, Caio. Caio, vem aqui! Vem nada. Ele mora aqui embaixo, né? Mora ali. Legal. Ô, seu Lívio, o senhor tava na horta ali? Você tava mexendo? Eu tava dando capinadinha. Quer continuar? Vai lá, fique lá. Não, aí mas... a gente vai conversando, você vai capinando, é gostoso. Mas tá só um retinho. Ah, mas vai terminando então. Aí eu já faço a cena do senhor capinando. Essa enxadinha, cabinho de bambu, né? Cabinho de bambu. Eu gosto de cabinho de bambu, que é levezinho, né? É. Então, a gente não tem tempo, aí esse mato que cresce muito e não acaba. É a tiririca? É... Não é a tiririca? É a cebolinha. Ah, o senhor chama de cebolinha? É a cebolinha. Cebolinha braba. Cebolinha braba. É. A tiririca o senhor chama outra? É, tem o... Essa aqui não é chama de cebolinha, tem o pelo de boi. É a mesma coisa quase. Olha aqui. Esse que dá. Esse é o pelo de boi. Esse é o pelo de boi. Esse consegue acabar. Uhum. Esse aqui, ela tem uma raizinha por baixo. Lá, ó. O senhor corta, ela fica um pino pra baixo. Então ela fica um pedacinho. Passa 3, 4 dias, tá uma altura assim de novo. Cada pedacinho que deixa, ela já cresce de novo, né? Eu já repiquei enxadão, já baixei ela com plástico, mas não acaba. E o senhor não vê assim, ela sai muito rápido. O seu livro diz que isso aí é um remédio também, sabia? As batatinhas dela. Diz que é bom de comer esse negócio aí. Eu não sabia, não. É, então. Era bom da gente pesquisar, porque é uma coisa que nasce sozinha, né? É. Então imagina, e dá pra comer também. É comida, alimenta a gente. O problema é que ela é pequenininha, pra limpar é ruim, né? É. Vamos ver o que, que o seu Olívio planta aí. Tem planta coentro. Tem coentro, tem salsinha. Serraia. Almeirão, serraia. Tomatinho. Tem um negócio aqui que é ruim de comer, esse danado aqui. Ah, isso aí. Eu arranco e dou pro porco. A selga, né? É. O senhor não gostou? Ah, não gostei muito não. É meio sem gosto? É. Agora o almeirão é gostosinho. Almeirão é. Serraia o senhor come? Ah, de vez em quando só. Uhum. Agora essa cebolinha sua tá linda, né? Tá. Isso aqui é uma qualidade de cebolinha grande, né? É, caiando. Mas não vence. Como que não vence? Não pode apanhar todo dia, quanto mais surpanha, mais aumenta. Sempre dá. Ah, o carro subiu. Terminou já de roçar aí? Deixa assim, capinar, eu né? Vou arrancar o que não presta, eu vou arrancar e levar pros porcos. Ah, mas quiser arrancar agora... Ah, essas folhas vai caindo assim, a gente tem que ir apanhando ela pra outra continuar bonita. É, porque se não tirar... Só que se eu apanhar um pouquinho, já dá um punhadão, tem que jogar fora. Tá. Não deixa se usar tudo. Mas o porco não come isso aí também? Cebola não. Não? Ah, eu jogo lá e não come nada. Aí tem coisa melhor, né? É, eles gostam mais de... Quer, senhor? Quer? Não, era pra você vir aqui pra nós assuntar, rapaz. Ah, eu
eu vou lá falar com o Sofinho, tá esperando eu já. Você vai aonde, Caio? Ah? Onde você vai? Nós vamos lá no norte do Google. Vai passear só? É. É gostoso. E você deu um pega ontem lá no meu pedaço, não? Ainda não. Ainda não. Ó, você tome cuidado. Ontem nós saímos mais cedo. Tem umas coisas plantadas lá, não sei se você viu. Porque eu gosto de mato, hein? Não vai confundir minhas coisas com mato. Então, eu plantei nos pés dos morão. Você deixa o pé do morão meio livre lá, que daí não tem erro, tá bom? Tá, João. Era isso que a gente queria ver você de novo. Eu vi o jurubeba que você plantou. Você viu o jurubeba? Ah, você quer avisar, sumitinha inchada. Então, eu vi que você viu, eu falei, ele vai ficar esperto, né? Porque ele sabe que eu gosto de mato, eu sou meio esquisito. Você não avisasse, sumitinha inchada. Então tá, o dia que você for lá, então você livra os meus matos, faz favor. Tá, tira só os braquiários, tá bom? Tá. Eu não gosto muito de mato, não, eu gosto de planta. Jabuticaba aqui, jabuticaba, cana, chuchu. Esse jabuticaba aí é de semente, não? É muda que eu comprei. Você comprou muda? Comprei. Mas já deu fruta, não? Não. É que às vezes essa enxertada aí, ela dá antes, né? É. E o chuchu dá bem aqui? Dá. Ali o senhor tem bucha também, né? Tem. Uma buchinha. Eu gosto daquela buchinha pra tomar banho, pá. O senhor usa pra tomar banho? Eu uso. Gostoso, melhor que bucha comprada. É? Uhum. Por quê? Porque limpa melhor, o senhor acha? Não, depois ela fica bem macinha. Ela fica muito boa de tomar banho com ela. Aham. Uhum. Ô, seu Livre, você não tá com o celular no bolso, não, né? Não tô. Porque o celular veio dar interferência. Não tô, não. Ô, seu Livre, é bonito esse lugar aqui seu, viu? Isso aqui era da família sua? Era. Esse aqui era um morrinho assim. Ah. Entrei com a máquina e fiz uma casinha de tijolo aqui, quando eu tava com 23 anos. Casinha de tijolo era atravessada aqui. Só que não tinha quase espaço. Ah. Por causa do terreno era assim, uma lomba. Aqui era um brejadão, aqui onde ia bananar. Mas tinha esse tanto de árvore aqui? Não tinha ainda, não? Não. Esse aqui tudo é eu que plantei. Abacateiro, esses pau aqui. O ipê também. Ipê, a moreira, tudo é plantinha que eu fiz. Isso aí é guatambu, isso aí? Guatambu. Guatambu, é. Né? A mexeira o senhor plantou? Plantei. E aí veio um japonês e comprou um terreno em cima que era meio. Tinha uns buracão lá. Aí ele queria terra ali pra terra lá. Aí eu negociei com o cara, eu dei a terra pra ele fazer o platô pra mim. Aí ele fez o platô. Aí aumentou. Aí a casa em tijolo era aqui na ponta aqui, aí eu tirei a casa em tijolo e fiz essa uma aqui. O senhor mesmo fez? É a primeira casa que eu fiz. Eu não tinha condição de fazer, aí eu arrumei o dinheiro e comprei esse madeiramento tudo em Joanópolis. Isso aí é tudo. Você comprou madeiramento em Joanópolis? Comprei, isso é sério. Eu fiz um monte ali. Madeira serrada? É serrada, pareada, essa Skybo aqui, ó, veio tudo de Joanópolis. Mas por que o senhor não pegou de eucalipto roliço aqui no mato? Na época que o. Pra serrar era difícil, não tinha cara muito bom. Mas por que o senhor quis fazer de madeira serrada, não quis fazer de roliça? Ah, eu achava melhor, né? Mais bonito, era né? Mais bonito. É. Aí passou um ano, aí eu comprei o bloco, aí eu comecei a casa, comecei por dentro da outra. Eu abri as paredes da outra e fazendo, fiz o valete, fiz o licerço. Aí eu achava que não saía a casa, mas só que trabalhava dia e noite. Tinha dia que era meia-noite eu tava trabalhando. Nossa. Que tava, passava por dentro da outra casa. Aí eu fiz essa casa aqui, daí eu fiz mais grande. Uhum. Que a gente pobre nunca tem condição de fazer nada. Quando começa a fazer, acaba o dinheiro. Bom, ainda bem que o senhor tinha mão de obra, né? Tem que ter muita vontade, né? É, com certeza. Pessoa sem dinheiro pra construir tem que ter muita vontade, que se ele para pra construir, não tem o dinheiro pra fazer a compra, pra sobreviver. Se. Aí eu tenho o depósito pra pagar. Se cabe dinheiro, aí não tem dinheiro pra comer, não tem dinheiro pro depósito. Então a vida do pobre é sofrida mesmo. Graças a Deus que é sofrida. Ô seu Lívio, essa é a casa de tijolo primeiro que tinha, de primeiro aqui. Vocês compraram o tijolo ou vocês fizeram aqui? Eu fiz o tijolo, eu fiz o mudaramento, nós serramos no mato com a jarana. Fizemos tudo, a porta, a janela com a jarana, os batentinhos. E as madeiras de cima, nós serramos pinheiro ali. Uhum. Serramos pinheiro, fizemos a madeiramento de pinheiro. Cadê as madeiras de cajarana que você tinha serrado? Ah, quando eu demorou a casinha, eu dei tudo pra turma. Você deu? É, os ricos achavam bonitinha as janelinhas, era tudo janelinha de. Então acho que eu sou rico porque eu também gosto. É linda, madeira de cajarana é muito bonita. Ah, aí apareceu as janelas aí. A gente ia achar bonito essa mão aí, né? Essa, ó, vou mostrar, gente. É a janela de metal, né? É de. Acho que é Sasazaki? É, Sasazaki. A turma chama Sasazaki, né? É, aí essa aqui a gente achou bonito, foi lá e comprou, hein? É, trocou por aquelas outras. Essas janelas aqui.
É antiga. Funciona ainda. É, a única vantagem que essa janela tem é que ela tem vidraça. É. Então, aí ela dá uma iluminada na casa, porque as antigas que vocês faziam, ela ficava escuro, né? Ficava. Meu pai morava ali, não ia no mato, serrava os cajaranos, serrava de 6 por 12. Ele tinha o manualzinho, a cepinha manualzinho, que rasgava, fazia as portas, ficava uma belezinha as portas. Fazia, só fazia a porta do baixinho, né? Que as casas eram tudo baixinho. Ah, mas o tijolo, né? Fazia aqui embaixo aqui. Então, isso que eu queria saber, onde que era o tijolo? Vocês pegavam a terra da onde? Da baixada ali embaixo. Da baixada. Né, tinha um lareio ali, né? Fazia tijolo. Era barro amarelo ou já era meio branco? Todas as casas aqui, eu que fazia tijolo ali pra vendia baratinho a turma do tijolo. Olha lá, aquelas buraqueiras ali, tudo onde a gente tirava terra. Ah, aquelas buraqueiras ali pra casa, pro lado de cada casa ali, né? Que tá construindo. Era brejo ali. Tinha a pipa lá. E aqui, essa baixada era o terreiro onde nós pôr o tijolo. Uhum. Na baixada ali. Nós fazia ali. Fazia caieiro, queimava lenha, cortava que mesmo nesse matinho aqui. Isso aqui era tudo mato, nós entrava aqui e derrubava o mato. A pipa era o cavalo, o burro que... O cavalo que movia. A galera puxava o dia inteiro, né? Fazia o tijolo. Uma pessoa, quantos tijolos conseguia fazer por dia? Olha, eu cheguei a fazer até 1.500 tijolos, 550, eu cheguei a fazer. Num dia, mas... e empilhava ele? Não, eu deixava secando primeiro, a forma é de 3, eu tenho uma forminha no paiol ainda. Tem? Tem. Quer lá ver? Vamos lá. Eu tenho a forminha ainda que eu bati o tijolo. E essa forminha foi o senhor que fez, certo? É o pai que fazia. O pai? É. Mas então, essa casa de tijolo foi feita quando você morava com o pai ainda? É, morava com o pai, daí eu ia casar, eu fui o tijolo pra fazer a casinha pra morar. Ah, entendi. Ai, que área gostosa aqui, né? Uhum. Isso aí é bom demais. É, aqui é bem arejado, quando chove também é sabido. Quando chove também é bem molhado, né? Olha o galinheiro meu aí, tá cheio de lenhinha que eu trago. Ah, você vai catando... Ah, e essa que é as lenhas das obras que o senhor falou, né? Que vai trazendo, né? Tá certo. E as galinhas, tá botando aí, não? Ah, tem galinha botando pra todo lado aí. É. Tem ovo pra menos no ninho. Tem no ninho também. Tem no ninho também. Tem no ninho, tem no barranco ali, tem na garagem. O senhor não tem ovo pra vender, não, né? Se der uma catada aí, talvez ache. Se catar, se dá, tá, mas só que ele fica velho, né? Aqui mesmo ali. Ah, o senhor não sabe se ele tá velho. Aquele lá, a galinha começou a chocar, largou a mão do ninho, tá cheio de ovo lá perdido. Ah, mas aí tá... Tá cheio de aranha aqui. É de aranha. Mas aí é ruim porque o senhor não sabe quanto tempo que tem esse ovo, né? É? Lá o senhor vê a ninhada de ovo, não tem ovo azul. Largou a mão, perdeu tudo. É arriscado comer, né? Porque já começou a... Ali no barranco tem outro lá que começou a chocar, largou a mão também. Vamos lá ver a forma, que senão nós muda de assunto. Eu sou louco pra mudar de assunto. Ali ele também é uma ninhada de ovo perdido. E o bicho não pega as galinhas, não, seu Livre? Por enquanto não tá pegando mais não. Não? É. Mas será que é muito cachorro aqui em volta, né, não? É, aquela cachorra ali, ela vigia a casa. Ela vigia, aquela que latiu quando eu cheguei, né? É. Esse paiolzinho aqui é antigo. Esse paiolzinho que é antigo. Ó o rato que saiu. Saiu o rato? Saiu correndo, eu vi. O rato roeu tudo ela aqui. Nossa, duas formas. É. Nossa, ela é levinha, né? É levinha. Porque eu já vi umas mais pesadonas, né? Ah, o rato, apanhar a milho ali, o rato juntava a rata e roeu outra forma. Mas você botava milho aí para as galinhas ciscar? Enchia o paiol de milho, isso aqui. Eu enchia o paiol de milho para criar porco. Ó, esse aqui, o senhor pega esse areia, pozinho da estrada, uhum. E trava um tanto, e pega e põe um pozinho, chacoalha assim, e corta pelo lado de barro. Corta o pelotinho de barro e bate aqui. Aí tem hora minha que o senhor passa aqui e já pega os três tijolos. Ah. Aí o senhor pega os três tijolos, aí o senhor vai lá e vira. Põe no chão assim. Quando é a tarde tá sequinho. Então, e o senhor queimava esse tijolo, queimava. Né? Queimava. Tem que secar até o último de dentro, porque vai ficar bem sequinho pra queimar. Pra queimar, ele tem que estar bem seco. Aí faz a caieira com três bocões assim, faz tudo dentadinho. Vai fazendo assim dentadinho. Pro fogo até passar por cima, tudo, né? Até fechar em cima. Aí fecha em cima, a ciência da caieira é a grossura do dedo, assim, tirou tudo meio abertinho. Ah, grossura do dedo. O senhor põe fogo 24 horas. O senhor põe 24 horas, essa grossura assim dentro, depois que tava aquele brasidão, o dia que o senhor joga, esse gato lá pega fogo. Aí 24 horas o senhor queima, aí o senhor fecha as bocas tudo, quando é outro dia o senhor leva um capim em cima, assim, um mato em cima, assim, pega fogo em cima da caieira. Fogo que 3 dias que é dentro da caieira queimando. Mas tem que ficar alimentando o fogo ali, né? Não. Não? O senhor fecha a boca, daí que o fogo vai sair pra cima.
Ah, então dá pra deixar aquele sozinho lá queimando? É, aquele tijolo da boca ali, ele queima e requeima, ele vermelha no último. O da boca é o melhor, né? É, onde tá o fogo ali. Aí o fogo vai subindo. Que nós fazia caieira na altura de 2 metros, foi 20 mil tijolos na caieira. 20 mil. Pra queimar. O senhor falou que vendia baratinho pra turma? Vendia. É. Vendia porque não tinha como pagar caro, puxava no cargueiro. No cargueiro? É, falei, pegar o jacaré tipo esse aqui, ó. Enchia o cargueiro de barro? Uhum. Nós fazia jacaré assim, uhum. E imagina o senhor ver, ia 30 tijolos cada banda. Ah, peraí, o senhor tá falando pra levar pra o tijolo. Pra levar pro dono. Mas pro barro? Ninguém tinha caminhonete, ninguém tinha caminhão. Aí puxava no cargueiro. Mas e a terra ali do lugar que vocês cavavam pra levar no lugar que girava a terra lá? Não, lá ia no carrinho. Aí ia no carrinho. O carrinho de... De madeira. De carregar terra é normal igual esse de hoje em dia. Mas já tinha de metal assim, não? Tinha uns no carrinho. E de carregar barro, meu pai fazia. Comprava uma roda e fazia, ponhava um eixo de ferro ali, uhum. Fazia de madeira, furava de um lado e do outro, ponhava o ferro ali para a roda, qualquer coisa. E abertinho assim de tábua. Se o senhor chegava, virava o barco e o barco ficava caía. Fácil de cair, né? Perto da banca do cara bater, uhum. Bateu o tijolo. E esse jacaré, quem que faz? Ó, esse aqui, eu faço também, mas não gosto muito não. Esse aqui é do meu sogro, ele que fez o jacaré, ficou lá, e aí morreu. E ficou pro senhor? Aí eu ia usar, trouxe aqui, eu tava cadito. Aí eu trouxe ela aqui. Mas... Agora foi embora, se ela quiser levar o jacá pra ela, pode levar. Mas e o senhor usa esse jacá pra alguma não coisa? Não uso mais. Ficou aí? Não uso, que eu plantava no terreno dela lá, daí eu usava pra puxar o milho. Ah, você usava. Então tinha que ter dois jacá, né? É um terreno muito bom lá pra lavoura, eu plantava a rocinha lá. Aí eu trazia no caminho, trazia no jacá da roça pra pôr no caminhonete e trazer aqui. O senhor não tá plantando mais, então? Agora, este ano eu não plantei nada mais. Mas como que o senhor consegue, assim, de pedreiro ainda plantar? Aí eu trabalhava no sábado, domingo, eu ia lá e capinava rocinha, dava um dia de chuva que não dava pra trabalhar de pedreiro, eu ia lá plantar. Ah, tá certo. E dava o dia de folga. No dia de folga. Que não dava pra trabalhar no outro serviço, eu fazia essas coisinhas. O senhor gosta de plantar então ainda? Gosto, tá no sangue. Tá no sangue, né? Eu plantava muito arroz, muito milho, nós chegávamos a colher 150 cargueiros de milho. Então vendia ou guardava tudo no paiol? Guardava o que podia, vendia um pouco barato, pra não dava perder, a guardar, né? Mais. É. Porco tinha um porco de 200 quilos, já tinha outro com 100, tinha outro com 80, era o kit, o milho era colhido em casa, não tinha dó de tratar do bicho, né? Era milho amarelo ou milho branco? Não, plantava o amarelo. Amarelo. É. E farinha, vocês faziam ou não? Olha, nós não chegamos a fazer, não. Não chegaram a fazer? Não. Vocês compravam, então? Comprava. Tinha um homem aqui embaixo que tinha o monjolinho, o monjolo e o moinho, né? O moinho. O moinho tem o João Maia ali embaixo. João Maia, é. Lá não levava o milho pra fazer fubá, fazer querer, pra nós. Era ele que fazia pra vocês? É. Legal. Depois, no final, apareceu a máquina de limpar arroz. Lá na cidade. Mas foi tarde, quando apareceu a máquina, a turma parou de plantar. Parou de plantar, né? É. Foi triste. O João Maia comprou um, Zé Mariano comprou uma máquina. O senhor levava o arroz lá, levava dois sacos de arroz lá, vinha o saco de arroz limpinho pra... Uhum. Foi pra limpar, ele dá trabalho, né? Ô, seu Livre, quem mais que o senhor guarda aí dentro, assim? É ração pros porcos. Ração pros porcos. É. Os porcos estão ali embaixo? Estão. O senhor que tá engordando eles? É, eu sempre tenho um porquinho aí. Mas, e é pro gasto seu ou o senhor vende também? Ó, no gasto meu é sagrado. Agora o que sobra a gente vende. Quando sobra, né? A porca vem cria 8, 10, então o senhor deixa 2, 3 pra despesa, o resto vende. Uhum. Essa porca aqui... Dá pra gente descer lá pra ver? Dá. Essa porquinha preta aqui criou só 6 leitão. Só 6, mas criou um leitão lindo de bonito. É pouco, né, 6? É pouco. Até adiantado de novo. Mas peraí, ela pariu 6 ou criou só 6? É, criou só 6. É. Era leitoa, primeira cria. Ah, a primeira cria. Dá, é. Dá menos na primeira cria mesmo? Às vezes chega a dar menos, às vezes depois dá mais. Uhum. Não regula muito, não, mas. Olha o leitão que ela criou. É esse zoom aqui. É. Mas o senhor tem o cachaço ou não? O cachaço eu não tenho. Esse aqui é filho dela, esse aqui é filho dela. Esse aqui eu pus com a porca lá, ela machucou ele. Tá machucado. Coitado. Nossa, ele tá machucado mesmo. Tá. Aquele vou deixar pra cachaçinho também. Mas e cadê os outros? Os outros vendi tudo. Ah, já vendeu. Já vendeu o leitão já. Era 16, que tinha uma porca que criou mais 10. Sei. A outra criou 10.
Ah, vendeu tudo. Quando acabou, a turma tá atrás de leitão aí, mas não. Mas a turma vem comprar aqui seu? Vem, aí? Vem. Você que sabendo, vem. Vem, a turma procura muito, que é pouco que cria leitão, né? Caipira assim. Ô, seu Olívio, fala uma coisa pra mim. Hoje, o senhor dá um alimento pro porco, é um pouco diferente de antigamente, né? É diferente. Como que é? Fala pra mim como que era e como que é hoje. Hoje o senhor investe mais do que fica mais barato, né? Por exemplo, o farelo de trigo não é bom pra porco. Não é bom igual o milho, o fubazão. Quer dizer, mas não... só que ele fica mais barato que o senhor pega farelo de trigo. Eu tenho o soro aí que eu pego do leite aí que sai o soro. Ah, só tem uma vaquinha. Eu pego meu irmão ali, eu pego 40 litros cada 2 dias de soro. Aí o soro eu misturo no farelo de trigo. Aí fica e melhor. E põe um pouquinho de milho no meio e trato deles. Uhum. E eles acostumam com tudo, né? Com tudo que o senhor põe, ele come. Ele tá fechado e não tem outra opção pra eles. Mas e aí, o que mais que o senhor dá, além disso? É só isso. É, dou farinha de trigo com soro, põe um pouquinho de fubazão, um pouquinho de milho. Um pouquinho de fubazão e milho. Uhum. E antigamente, o que, que vocês davam pro porco? É milho só. Mas peraí, não dava inhame, não dava chuchu, não, abóbora? Não debulhava, não fazia nada, só descascava aquelas espigões de milho assim, montava um monte no terreiro, ali eles comiam o dia inteiro. Eles comem onde o porco, antigamente, criava sorto, o porco não era sorto no terreiro. Só fazia que um montão de milho na espiga ali, eles comiam, e saía aquela quireira, que os pintinhos comiam, já nem tratava dos pintinhos. Ah, olha só, e outra coisa, eu acho... O porco fazia quireira, os pintinhos comiam. As galinhas também ciscavam na bosta do porco, não ciscava? Cisca, cisca. É, porque sobra muita coisa, sobra. Né? Mas eu acho que o senhor está esquecendo de falar do inhame, abóbora, não dava também? Não, tem inhame aí, inhame Japão não, aí. Não, mas de antes? Dava abroba. Ah! A abroba cuia dava, mas só que a abroba estraga tudo, né? O senhor tem que acabar com ela rápido. Sei. Olha, eu plantei roça que deu tanta abroba lá no terreno do Zé Mariano, na Pedra Vermelha. Uhum. Deu tanta abroba que eu não tive condição de trazer a abroba para casa. E se eu fosse puxar no cargueiro, eu ficava uma semana puxando o cargueiro. Que eu... E aí que o senhor fez? Deu para os outros pegar? Aí eu tinha o Durval ali, que tinha um depósito Francisco ali. Ali. Ele era advogado, ele veio de São José para um depósito ali. Aí ele comprou um terreno em cima e criava porco. Ele tinha um criando de porco lá. Aí eu vendia para ele a abóbora, vendia a carreta, tinha uma puta carreta no trator, grandona mesmo. Eu vendia 30 contas a carreta de abóbora. Olha. Aí o Antônio, que trabalhava para ele lá, ia com o trator lá em cima, enchia a carreta e trazia. Mas para vender não? Não, trazia para o gasto dele. Ele ia cada 15 dias. Mas então ele fazia doce? Pro porco dele, que tinha criado de porco. Ah, pro porco. É, tinha mais de 100 entendi. Porco lá. Ah, mas então pra ele era bom, é. Ele era bom, ele vinha de baratinho e aproveitou, né? É, aproveitou, não perdeu, né? Porque imagina eu com o cargueiro puxando a prova lá do ar. Nossa senhora. Quantinho que deu. Mas era uma baixada de esterco, de Mariano, lá tinha 200, 300, 400 boi lá. Baixadão assim, era puro esterco. Era picuieiro. Aí o filho dele dividiu o terreno com os filhos. O Pércio pegou lá. E ele conhecia eu que eu trabalhava com o pai dele, ele veio atrás de mim para cuidar do terreno para ele lá. Eu não queria de jeito nenhum. Olha, na época chegou 2 salários. E aqui era difícil quem ganhava um salário nessa época. Isso não foi? Chegou 2 salários, eu fui. Foi. Trabalhei 7 anos para ele lá. Ah. Entrei lá, roubei mato lá, formei tudo. Queimava, ele comprava caminhão de semente braquear, nós apoiávamos os burros, levava lá, plantamos tudo de máquina, que é maquininha manual. Sei. Plantamos, formamos tudo o terreno. Aí ele só que tinha um sócio, era o Pércio e o Miguel, que trabalhava na GM. Esse Pércio ganhava muito bem na GM. Aí eu trabalhei lá, mas pra mim foi uma maravilha, sabe? Eu ganhava 2 salários lá, eu tirava o leite aqui. E o que eu plantava lá, ele dava tudo pra mim. Mas peraí, o senhor morava aqui e ia pra lá? Ia. Todo dia montado? No começo eu ia a pé, depois eu comprei uma motinho EML. Isso foi em 84. Ah. Comprei uma motinha ML, aí era tranquilo. É. Na motinha eu carregava jacá, ia cangai na motinha, servia pra tudo a motinha nessa época. Mas então o senhor tirava o leite aqui e depois que o senhor ia pra lá? Eu tirava o leite aqui, nessa época... Eu tirava ali no jardinador, eu tirava 100, até 120 litros de leite. E que isso? Tirava lá, vinha aqui, tirava aqui uns 25, 30, saía trabalhar com o dia escuro ainda. Nossa, seu Olívio, mas que hora o senhor levantava? 3 horas? 3 horas, 3:30, por mais que dasse era 4 horas. Tinha um sobrinho meu, Noel, ele ajudava a tirar leite lá. Ah, ajudava, né? Pra 100 litros, hein? Nossa, ele vinha aqui com o canudão de queroseno, chegava aqui, descia a pé ainda, descia lá, tirava o leite.
Mas lá as vacas iam ficar tudo perto do mangueiro lá. Era mais fácil. Facinho, não precisava tocar o que era? Né? Girolanda lá? Não? Tinha uma mulher. Ah, o gado lá era girolanda? Ó, o gado dele lá era um gado que ele trazia de São Lourenço. A vaca dele lá que dava menos leite, dava 8, 10 litros. Era bom então? Era bom as vacas. Tinha vaca lá que dava 18 litros. Mas vocês tinham que dar trato não? Não é dar trato não. Capim? Nós sortávamos na capineira, lá tinha uma capineira, sortava, ele comia com a capineira. Quando aquela estava baixando, sortava na outra. E depois, por fim, começou a tratar. Mas daí não era com nós, era outro que tratava. É bom esse jeito, né? De não ter que picar o capim. É. Vai ter várias capineiras. Ah, se for pra cortar capim, pôr, picar, pôr no coxo. Muito tempo. Limpar a mangueira, o cara fica o dia inteiro ali, né? Pois é. Nós só tirar o leite, jogar na mulinha, chegar e deixar no ponto ali, perto do campo ali, em frente do campo ali. Ia pra cooperativa? Aí, o Noel era novinho, mais novo que o Caio. Aí o Noel... Noel vinha, depois ele ia lá pegar a mula, ia lá, desarreava, guardava lá, partava a vaca. E o jorteador, nós tirava o leite lá, vinha aqui, tirava aqui, descia, tinha dica, nós pegava o caminhão leiteiro ali no Argentino, ali no trevo ali, pra subir Pedra Armeia, o caminhão tava com o farol aceso ainda. Oi, tava de noite ainda. Deu Pierce. Saía de lá 5 horas, chegava aqui 6:30, 7 horas, escuro já. O senhor não aguenta mais esse batidão, né? Olha, se for preciso, não faça isso. É que o senhor falou que a saúde sua é boa, né? Uhum. Então, a minha vida, o meu nome é trabalho. Meu nome é trabalho. Se eu parar, eu fico doente. Mas eu também. Se eu parar um dia, pra mim é um ano um dia. Eu tô trabalhando, não vejo o dia passar. Pode crer. O senhor veio lá no Fabiano, né? Ontem eu falei pra Fabiano, vou largar 4:30. 4:30? Quando saí de lá, era 5:10, lá que eu queria largar mais cedo. O único dia que eu queria largar mais cedo, mas não consigo. Não conseguiu. Não consigo. Enquanto você não vê terminando o serviço, você não eu para, né? Eu falo assim, eu quero fazer X e vou metendo pau, quando ele não sai, vou trabalhar mais, vou trabalhar mais, a hora passa eu não vejo. É que você coloca uma meta, né? Por isso. Aí quando... Quando eu penso que é 5 horas, já é 5:30, é quase 6 horas já. Tá certo. E não consigo. Também acabei de almoçar, já levanto pra trabalhar. Não fico fazendo rolando, não. É, não tira uma soneca depois do almoço? Não, né? Trabalho é rolar um cigarrinho, acender. Isso aí que é maneiro. Ô, senhor Livre, mas então o senhor deve estar meio aflito comigo aqui parado, né, não? Não, já tirei leite, já tratei dos porcos, já tô com a vida norte, já deu uma ajeitadinha na casa lá e a gente pula o dia inteiro. E o que o senhor faz com o leite que o senhor tirou? Tá guardado lá pra despesa. Aí eu tomo o que posso, que não posso, eu levo a minha. Quando dá um bardão de leite, o que eu tiro? Só um pouquinho da vaca, a vaca tá sem pasta, dando um pouquinho. Aí eu levo minha irmã faz queijo. Ah, a irmã faz queijo. Ela faz queijo. Daí... O senhor junta de vários dias, né? É, 2, 3 dias, daí eu faço lá. Fica aquele queijinho azedinho. Não, ela faz o queijinho lá, fica puxadinho. Fica capuchado. Né? Porque vários dias, né? Daí ele vai começando a dar um azedo. E ela serve também, que ela usa o soro pro porquinho dela e ela vende. Eu falo pra ela, faça lá, pode vender pra você. Daí ela pega e faz de meio e traz metade do dinheiro, traz o dinheiro pra mim. Ô, seu Olívio, o senhor falou que plantava braquiária pra aquele homem lá, né? Aham. O que o senhor acha do braquiária? Qual que é a sua opinião? Olha, pra quem mexe com boi, é uma beleza, porque o pasto não dá roçada. Boi de engorda, você tá falando? É. Pra vaca e pra leite não é muito bom o braquiária, não. Não. Não tem muita vantagem, a vaca não dá muito leite não no braquiária. O senhor fala que não dá roçada porque ele vai cobrir nos outros matos? Ele toma conta, que acaba. Esse pasto meu aqui eu roço uma vez por ano. Tem lugar que o senhor anda 4, 5 metros para achar um pezinho de mato. Porque ele vai cobrindo, né? Ele bafa. Toma conta. E se não tiver braquiária, ó, sai guaxima, sai tudo que é praga, sai. Ó, vou mostrar a guaxima, né? É. Essa guaxima aí é de fazer vassoura, né? É guaxima, sai carquejo, sai tudo que é praga. Vamos sair. Vamos lá. O senhor já tá aflito pra andar pra outro lugar. Eu tô vendo uma planta ali que eu quero perguntar pro senhor, que eu tenho certeza que é pra lá de cá, ó. Que vocês usam ela aqui, ó. Ou usava pelo menos, isso aqui, ó. Usa ainda pra amarrar porco, amarrar frango. Amarrar porco? É. Nossa, isso esse aqui é imbira. Imbira, o senhor chama, né? É. O nome dela não sei. Mas esse aqui o senhor tirou. Eu não sei como você conseguiu cortar isso aí, porque isso aí é duro, viu? É duro. É. Eu vi... Esse aqui quando vai fazer pamonha, eu corto as folhas e corto o tamanho certinho do marril e dou essa pegada no fogo pra amarrar a pamonha. Você dá essa pegada no fogo? Dou. Por quê? Que... Porque ela fica mais macia. Fica mais macia, tá. Ela verde assim, ela é mais áspera. Tá certo. Depois que o senhor põe ela no sapeca ela, daí fica macinha. Eu vi o pessoal que levava verdura no mercado pra fazer feixe das coisas, amarrava com isso aí. Ó, bicho, vocês amarram pé de galinha... Pé de porco? Pé de porco, mas usa ainda.
É, essa planta marra, aí é boa, viu? Saco de esterco, tira o esterco lá, amarra o saco. A turma tudo querendo comprar barbante e tem esse negócio aí maravilhoso em casa, né? Que antes disso aí, né, tirava imbira do mato, tem os pau de imbira, né? Eu conheço imbira de sapo. Tem imbira de sapo, tem o... Imbiruçu da imbira. Imbiruçu. É. É tudo árvore, casca de árvore, né? O senhor tira a casca, daí quebra ela assim, tira a imbira fininha pra amarrar saco, amarrar as coisas. Mas a mais forte é essa aí, não é? É, aquela ali é mais prático, né? É, já tá do lado de casa ali, tá, né? Tá dando trabalho pra tirar. Mas de fortidão, assim, de são igual? Não é, né? A imbira de sapo é mais... É boa também. É boa? É, a imbira é fortinha também. E essa banana aqui é sua? É, ela não aguenta o peso com as bananas, cai, daí a gente tem que cortar, né? Tem bem, que cortar. Se engrenar bem. Tá certo. Esse aqui, aqui que o senhor tira o leite? É aqui que eu tiro o leite, o mangueiro. E o senhor tem gado de engorda aqui também? Olha o fogãozão de cozinhar porco aí. Ah, esse aqui. É. E esse? A nudo, cara, empacou aqui, andou. Amassou o negócio aí? Andou entortando meu fogão. Até pedaço da pedra ele arrancou. Quando o senhor mata porco, o senhor faz carne de lata também? Faz linguiça? Faz essas coisas tudo? Linguiça eu não gosto de fazer não, mas carne de lata eu cozinho tudo. Cozinho, deixo bem molinho, passo na frita até amarelar um pouquinho e põe no meio da gordura. Na hora do começo, vai lá tirar da gordura e dá uma esquentadinha e tá pronto. Uhum. Não dá trabalho. A pedra de molar, a pedra que desde que eu era criança eu lembro dela, que era do meu pai. Essa pedra é um fio chique. Essa pedra é chique, né? É. Como é que o senhor sabe que a pedra é de amolar? Ela é mais, o grão dela é mais fininho, é isso? Essa pedra, você vai no lugar próprio buscar, né? Essa pedra vai lá em Minas, o senhor vira com a serra ali, anda com umas 2 horas pro mato. Aí o senhor acha ela. Pro mato? É. Essa aqui é outra? Lá na Pedra Fiá, que a turma fala. Ah, Pedra Fiá, já ouvi falar esse nome, né? É. Essa aqui é de fio. Essa é de fio. E aquela? De vazar. De vazar? É. O que é vazar, seu Livre? Explica. A vazar, ela pega mais no gancho, o senhor aperta bem ele, até o quartinho começa a virar. Aí, quando ela tira tudo, a testinha do gancho, a testinha aí vem lá, pra cá. Daí tem que dar um fiozinho aqui e fica igual navalha. E essa daqui, o que que é? Esse aqui eu trouxe, rodou lá no Servino, rodou lá. Eu trouxe, que ali no Servino também, naquele matão lá, tinha pedra de fio, né? Uhum. Essas eu trouxe tudo de lá pra ver se dava boa, mas parece que tá muito duro, não vai prestar? Não vai prestar? Não. O cara já andou lutando com ela aí. Mas porque ela tem que gastar um pouquinho, é isso? Tem pedra que se o senhor gastar um pouquinho, ela já fica boa pra molar. Essa aqui é muito dura. E ela não gasta daí? É. Ah, porque ela vai ficando lisinha, né? Mas a massa dela é de pedra molar, ó, não é cristal. A massa é, mas ela não tá de pedra molar, só que tá muito dura, não sei se... Por quê? Eu tava... Mas dá pedra de fio, sim. Eu tava perguntando pro senhor da carne de lata, o senhor usa outro óleo ou o senhor usa só a banha de porco? Pra mim fazer comida é só gordura. Só gordura de porco? Só quando chega alguém que não pode comer gordura, eu faço no óleo. Aí o senhor faz no óleo. Faço no tá óleo. Tá certo. Porque tem muita gente que não pode comer gordura. É, diz que não, né? Mas quem foi criado na gordura de porco, lá pro senhor a gordura é a melhor coisa que tem. Pois é. Quanto mais gordura come, melhor é. Ô, seu Lívio, a vaca tá aí ou tá difícil de nós ver ela? Tá ali. Tá ali? Ela já ficou deitada. Ah, ela ficou deitada. O pasto tá muito fraquinho, ela tá meio... Um pouquinho bem. Com licença. Que raça que é essa vaca aí, seu Lívio? É raça dona. E cadê o bezerro dela? Ah, tá aí junto. O senhor deixa até umas horas? Não, ela fica um passinho de baixo aqui, porque não dá tempo de buscar lá em cima cedo. Mas e o bezerro surpreende daqui a pouco? O bezerro aprende só à tarde. Só à tarde? Só à tarde. Então ele mama bem, né? Ele mama aí, daí a tarde eu fecho aí. Uhum. E o senhor dá algum tratinho pra ela aqui, não? Aqui no não, posto? Não tô dando nada não, só sal. Só deixa o salzinho só, aí pra ela. Só deixa sal. Gente, olha a vista aqui da casa do Olivo, que delícia, ó. A horta do Caio. Que horta? É a horta do Caio. Ah, ali é a horta do Caio, gente. Ah. Ele foi no mato, cortou os pau, a mãe dele comprou a tela e ele fez a horta lá. Ó, deu como alface todo dia, chega a jogar fora aí que ele traz tudo de mim. Dá muito alface. Lá, ele planta um mais velho, já tem outro mais novo, tem outro novinho. O seu Olívio, o Caio é um menino inteligente, hein? É, ele tem um sanguinho meu. É, e é trabalhador também. É. Ele só é meio desatento, né? É, ele não para. É, ele não para. Não para. É. Olha qual é a casa dele, pra você ver, é tudo limpinho. Aquele mandiocal ele que plantou, tem cana. Aquele ele que plantou o mandiocal? Ele plantou, a maior parte que ele plantou. Que
Que legal, viu? Tem uma nucalá que se arranca um pé, dá pra comer até enjoar. Que legal, muito bom. Ele é pitadinho, ele não bate muito bem na cabeça, mas que tá pra trabalhar... Ah, eu acho que ele bate bem na cabeça, seu Olívio. Ele só é meio... O senhor sabe, as coisas esquecem na mesma então, hora. Então, é meio desatento só. Desatento. E é meio doidinho também. Bate daqui, bate dali, mas só pra trabalhar... Eu acho que ele pensa em umas coisas dele, da cabeça dele. E aí ele esquece as coisas que é do trabalho, né? Mas pra trabalhar, fala pro senhor, não tem preguiça não. Ô, seu Olívio, eu tô vendo embarcador ali, o senhor engorda alguma coisa? Eu perguntei pro senhor já, não? Não. Não? Eu mexia com gado de corte aqui. Ah, você mexia. Agora não tá usando mais, então. Eu fiquei muito tempo sozinho. Uhum. Fiquei muito tempo sozinho, aí eu não tirava leite, não. Eu mexia com gado de corte. É mais fácil, né? É mais fácil. Aí a Dita separou do marido, que ela... Aí ela gostava de mim, eu gostava dela também, porque ela é muito trabalhadeira. Veio aqui... Aí aqui ela arrumou tudo que essas coisas. Aí a Cris tira leite, eu comprei as vacas pra ela. Queria mexer com galinha, com as coisas aí. Comprou peru, marreco, mexia com tudo aí, sabe? Era lotada a criação aqui. Aí ela não deu certo, sabe? Não deu certo, foi com os filhos dela cresceu, ela falava com os filhos dela, brigava comigo. Aí tá cada um pra um canto agora. Aí ela foi embora, foi dia 11 de abril, ela foi embora. E eu não esqueci dela não, porque ela me ajudou muito, eu fiz o que pude com ela também, né? Só que não deu certo, a vida se continua, né? Bom, ela vai ver esse vídeo, né? Ela vai escutar o senhor falando isso. Ela sabe que o senhor gosta dela ainda? Sabe, eu ligo sabe. Pra ela, rapaz, que eu não quero arrumar outra mulher, senão eu queria ela mesmo. É? Ah, que legal. Falo, só que ela pega e desliga o telefone, não dá atenção. É. Não... Mas tá de pouco ainda, né? Tá? Quem sabe ela muda de opinião daqui a pouco. Porque eu... Ela é trabalhadeira. É. Mais trabalhadeira que eu ainda. Mais trabalhadeira que o senhor? Mais trabalhadeira. Porque eu tenho que dormir pelo menos umas 7, 8 horas. E ela, se dormisse uma hora, eu já estava trabalhando de novo. O senhor dorme 7, 8? Aham. Caramba. Eu durmo 9h30, 10 horas, durmo, levantar às 6, 5h30, 6. Ah, então o senhor dorme bem. Eu pensei que o senhor dormia menos. Ah, não, eu durmo bem toda a vida. Se eu passar uma noite sem dormir, pra mim não é legal. É, pra mim também não é, não. Desde criança, meu pai falou, ó, deu a não fica até fora de hora, não, que tem que dormir. A gente cresceu assim, né? É, mas tem pessoas que não precisa dormir. Eu já percebi que tem muitas pessoas que podem dormir 3, 4 horas e tá bom. Eu também conheço. E eu não aguento, não. Eu também conheço. O patrão que trabalha com ele, com o Clélio, quando tá em obra... Ele passava a noite na bagunça. E depois ia pra daqui a obra. Pouco ele dormia lá, chegava e dormia. Eu vou dormir. Dormia uma hora e um pouquinho. Ele levantava e já ia beber a cerveja dele de novo. Eu tenho inveja dessas pessoas, viu? É meu compadre. Eu trabalhei com ele há muito tempo. Eu fui trabalhar com ele lá em Coração de Jesus. Ah. Mas foi tão gostoso. Um lugar bom. Onde que é isso? É Minas? É Minas. É um cantinho do céu lá. É. Tem tanto salário lá. Mas o que, que tem de bom lá, seu Olívio? Tudo de bom. É. Tudo. Pessoal muito educado. Olha, quando eu vim sair para vir embora lá, tem gente ficou chorando. E o senhor, pelo jeito, também ficou triste, né? Olha, para mim foi... Eu saí de lá também, eu saí triste. Eu fui em 2099, eu fiquei 22 dias. E em 2002, eu fiquei 42 dias lá. O que, que o senhor fazia? Pedreiro lá? Ou... Fazendo obra lá, porque ele... Ele é o filho de Zé Mariano, ele vendeu o terreno aqui, foi embora pra lá, a mulher dele era de lá. Aí eu fui lá, reformei a casa do sogro dele, seu Antônio, um velhinho muito bom. E reformei a casa, expandei a fundo, fizemos pro Crelli, fizemos um sobradão pra ele lá, pra comércio embaixo e casa em cima. Ô seu Olívio, eu queria falar agora um pouquinho da sua vida, contar lá dos começos. Vamos achar um lugar por causa dessa música, aí a gente fica um pouquinho mais pra lá. E aqui tá ventando também, acaba atrapalhando a máquina. Aqui acho que não venta tanto. Precisa fechar, né, a porteira? É. Coração de Jesus, deixa eu te falar um pouquinho de lá. Fale. Eu estou construindo lá, ia no depósito comprar, no depósito lá, chegava lá, não via um caminhão. Era burro e moto. Ah. Comprava, cara, mas você vai entregar areia para mim lá? Vou. Vai, mas eu preciso 3 metros de areia para agora cedo. Não, vai. Vai, eu pegava e acertava com a arma. Quando eu chegava lá, a areia estava lá. A moto com a carrocinha. Ah. Saia dois motoqueiros assim, já levava, entregava lá. O senhor comprava madeira, daqui a pouco os burros chegavam lá com a madeira.
É um lugar humilde, tudo pobrezinho. E que funciona. Mas é a coisa mais gostosa do mundo. O senhor, então vamos falar dessa coisa aí. Antigamente as coisas eram bem mais simples, né? Simples. Pessoa mais humilde. O que, que o senhor acha de todas essas pessoas de fora estão vindo para cá? É, a vida está muito mais fácil por um lado e mais difícil por outro. Fala aí para nós um pouquinho. Ah, hoje em dia mudou tudo, né? Hoje em dia a pessoa acho que está bem de vida, come bem, por causa do salarão que ganha, né? Aqui tem gente que cuida de chácara, ele ganha 5, 6 mil com a mulher, trabalhando. Nossa, olha! Ganha. E esse dinheiro vem fácil. Só que o cara vem fácil, mas se um dia acabar, vai ser complicado, né? Que nada é para sempre. E aí a pessoa acostumou com aquilo. E de primeiro não, de primeiro a vida era sofrida do começo ao fim. Só que tinha fartura, né? Na roça, os caras trabalhadores aí, tinha milho para criar porco o ano inteiro, tinha feijão para comer o ano inteiro, chegava no fim do ano, jogava feijão fora, que ficava velho, já comia outro novo. Ah, arroz para comer aí o ano inteiro, para 2 anos para comer, nunca fartava. E hoje em dia o cara come bem, mas só que se um mês ele ficar, deu uma zebra que ele não possa trabalhar, e não tiver o dinheiro, a compra dele não tem o dinheiro para compra, né? É, porque ele não planta mais, né? É, de primeiro tinha para o ano inteiro, é, né? Mas esses que estão trabalhando, por exemplo, que o senhor falou que ganha esse salário para cuidar de chácara, eles não engordam um porquinho, não tem umas galinhas? Ah, engorda porque para ganhar dinheiro tem que ter dinheiro, né? Então, mas que nem o senhor aqui, o senhor trabalha para fora. Mas o senhor tem a bicharada aqui, o senhor tem as plantas, né? Ah, eu trabalho. Se um dia eu não puder trabalhar, eu tenho as coisinhas que tem de onde tirar. O porquinho, né? A gente tem de onde tirar. Aham. Uhum. Se Deus quiser, não, fome não vou passar. E o senhor já aposentou ou não? Já. Já? Conseguiu? Já. Foi aquela aposentadoria rural? Foi. Foi fácil ou não? Ah, foi fácil, né? Porque a gente trabalhou a vida inteira e provou isso, né? Sei. Leite, desde 18 anos, já mandava leite de cooperativa. E a gente sempre teve... Essa rede de luz que veio aqui, nós compramos. É antes do Luz para Todos. É. Essa rede de luz que nós compramos, tinha que juntar 30 pessoas para comprar essa rede de São Francisco para entrar a luz no bairro. Tá, vocês se juntaram. E aí os mais fortes conseguiam e nós não conseguíamos. Aí nós compramos, tá comprando meu nome aqui. Uhum. Compramos eu e o Zé para Nazinha Estreia, compramos um transformador para pôr ali, pagamos. Aí essa papelada, essas notas que nós fizemos, né? Que era difícil pagar, era uma prestação fodida. Era. Era, aquele tempo pra nós era difícil. Eu lembro, era caro, eu lembro. Eu, quando eu tive que pedir transformador... Tinha que vender um boi por mês pra pagar uma prestação. Que isso? Só que eu pagava um, o Zé pagava um, pra nós a gente pagava um. E aí a entrada, né, que a gente juntamos o que pudemos e compramos. Ah, quando eu fui lá pra aposentar com essas coisas aí, ajudou muito, né? Era no tempo da Light? Eu vou, que fui nascido, criado aqui e trabalhei a vida inteira. É. Era na Light. É na Light, né? É. Ô, seu Olívio, então, vamos pedir o seu nome. Como que é o seu nome inteiro? Olívio Ferreira de Souza. O senhor nasceu em que data que o senhor nasceu? 31 de julho. 31 de julho. 54. 54. O senhor nasceu nesse lugarzinho aqui ou era perto daqui? Eu nasci aqui mesmo, do lado ali. Aqui do lado. Uhum. O pai e a mãe mexiam com o quê? Meu pai era ferreiro. Ferreiro? Ferreiro e plantava roça, plantava de tudo. Fazia foice, batia foice, quando a foice da agro batia, temperava, fazia cavadeira, fazia tudo. Tá, mas ele vendia para pessoas de fora? Não, só pro bairro aqui. É só pro bairro aqui. Porque ele trabalhava mais as horas, né? É, tinha um dia por semana que ele trabalhava o dia inteiro. Aí ele passava cheio de dia, tinha o dia inteiro na tenda dele. E o senhor aprendeu isso aí, não? Não, não tive vocação. Não, não teve? Não. Quantos irmãos vocês eram? Nós somos seis. Seis? É, dois homens e quatro mulheres. E o senhor é dos primeiros, dos últimos? Sou dos últimos. Dos últimos, então você é até mais novo. E os seus irmãos, cadê eles? Duas irmãs, a mãe já faleceu. Já faleceu. Já foi com Deus. E um mora embaixo ali, do lado que é outra. E a outra aqui. Eles não foram e pra... E eu aqui. Tá tudo pertinho aqui. Tá tudo pertinho. É, a comadre Marinha, Maria Laurentino, que morava lá embaixo, lá na... Lá onde aquele rapaz arrumou a máquina, lá, sabe? Sei, o Célio. O Célio, é casado com a filha da minha irmã. Ah, tá. Sei quem que é. É, a Neuza é sobrinha minha. Uhum. Ela morava mais longe.
Mas os outros ficam tudo por perto aqui, né? O seu Olívio... A Rosa morou muito tempo na cidade, agora ela veio de volta. Ela... Voltou pra trás. É, o marido dela meteu ela na cidade, ela ficou um punhado de ano pra lá, mas agora tá aí no sítio dela aí, cuidando das coisinhas. E o senhor estudou? Estudei um pouquinho. Aqui no bairro mesmo, não? Eu estudei até a quarta série, depois teve um Mobral, lá e fui à noite, lá fui até a oitava. Eu não sei se eu já perguntei pro senhor, o senhor acha que adiantou estudar? Ah, pro meu trabalho não adiantou nada, não. Não? Tudo que eu cuido da minha cabeça, né? É. Porque então, o senhor, na escola o senhor aprendeu a ler, escrever e fazer conta. Uhum. Aprendeu mais alguma coisa? Não, do meu trabalho não depende nada do meu estudo. Mas o senhor ia pra escola porque o pai mandava ou porque o senhor queria? Ah, era obrigado, aí o pai obrigava aí, mas eu não queria, não. O senhor não queria ir? Não. A gente estudava na escolinha ali no João Maia. Uhum. E eu trabalhava até 11 horas, saía, a aula começava meio-dia, meio-dia a 5. Eu ia, trabalhava com meu pai até 11 horas, chegava à tarde, 5 horas, ainda pegava empreitinho ali do Benjamin, pegava empreitinho pra fazer depois das 5 ainda. Uhum. A gente gostava de trabalhar mesmo. Ô, seu Olívio, quando o senhor era criança, o senhor imaginava que o senhor ia fazer o quê quando o senhor fosse grande? Ah, eu só pensava em trabalhar na roça mesmo, não pensava em outra coisa, não. Pensava em trabalhar na roça? É. Mas pareceu que o senhor queria trabalhar com planta, com gado? Eu gostava de ter gado. Gado. Eu fazia, plantava fumo, fazia dinheirinho, cortava semente de capim quando era criança, catava um dinheirinho e ia comprar um bezerrinho. Olha só. Pra começar a vida. Peraí, semente de gordura. É capim gordura, aqui era puro capim gordura. E vendia pra turma? Aqui não existia, um pé de braquera. Não existia, né? Vendia. O Servino, Zé Mariano, Jardim Rosa, que era os fazendeirão aqui, fazendona grande, eles cortavam o mato, queimavam e compravam semente de gordura e sameavam tudo pra formar pasto. Pra boi. Eles compravam dos comprava, gente igual vocês que comprava, colhia, assim. Se eu tivesse um quilo de semente, eles vinham comprar pra samear. Pagava bem? Pagava, até um dinheirinho bonzinho até. É, né? É. Que legal. É, capim gordura, semente de barba de bode. Barba de bode também? E comprava semente. Que é aquela... que serve barba de bode? Barba de bode é... Barba de bode é um que é uma... Dá uma tosserona assim, o gado come ela pra caramba. Ah, é... O gado come, o cavalo parece come. Uma cabeleira assim, né? Ó, nunca ninguém me falou da barba de bode que era bom. Era bom, a gente comprava semente. Agora, rabo de burro não, né? Rabo de burro pareceu sozinho. O que no preço parece sozinho. Parece sozinho. O senhor Livre, que jeito que era a casa quando o senhor cresceu, que você era criança? Que jeito era? Era casa de madeira. Madeira? É de madeira. E aquele tempo nunca ia comprar uma madeira fora daqui. Tirava tudo no lugar. Serrava, né? É, eu era criança, lembro quando puxava, cortava canela preta, maçaranduva, guatambu, cortava, os caras lavravam no machado, tirava quadrado assim e fazia os tocos, apanhava os tocos por baixo, suaiava por cima. Suaiava por cima. Tudo, suai, tudo cerrado aqui na região. Cadê essas madeiras, seu Olívio? Fazia essas casonas, aí em cima do suaio levantava a casa de barreado. De barreado. É, barreado. E embaixo deixava as ferramentas, criação, não? Eu desmanchei umas 4 ou 5 casas dessa. Não deu dó quando antiga. O senhor desmanchou? Eu era levinho e toda a vida eu fui um capeta mesmo. Não tinha medo de nada. ali do Tião Bertino, do Dito Mariano, do João Bar, chamava pra derrubar. Mas do João Bar eu caí. Mas eu tava tudo podre. Nossa. Eu vim tirando a terra, quando pisei na beira... Eu tava podre, desci com tudo, que dei no cabo, o cabo quebrou também, tava tudo podre. Eu caí da casa, mamãe, eu tirava. Porque quando eu chegava a tirar, a casa já tava tudo... Muito ruim. Não tinha condição mais. Aí demanchava ela pra aproveitar o telhado, né? Mas, seu Olívio, isso aí que o senhor falou, canela preta é madeira que não estraga. Guatambu, se não, ficar no ar, também não estraga. Não, mas a canela preta era pro badrame, esteio, embaixo. Em cima era qualquer pau que cortava pra fazer o barrote. Por isso que o telhado caía, né? Caía. É. Em cima do suaio, aí fazia barreado, põe os barrotes, ripava, tacava barro e ripava. Em cima a cobertura era... Pinheiro? Não... O que botava? Serreiro? Ah, esqueci o nome da... Mastreiro? Ah, tá lembrando aqui. É uma madeira que dá direitinho no mato. Espeteiro? Da folha grande, Folha grande? Uhum. Que era puro, tinha capão de mato que era puro dela. Gomeira. Ah, gomeira. Gomeira. Gomeira nessa beira de grota.
É aquele gomerá, sabe? O senhor é via puro. Mas aquilo lá é muito à toa, né? Era uma madeira boa, de direitinho. Então eu não cortava muito ela pra fazer o telhado. Só que ela é levezinha, né? É. Era cortar muito ela pra fazer o telhado e aquela não durava muito. Não dura. Anos. Depois de 30, 40 anos, ela acabava tudo mesmo. Mas aí o senhor desmanchava o telhado, mas fazia outro? Aí desmanchava a casa inteira? Desmanchava, já começou com o tijolo, com o broco, já veio a modernidade. A modernidade, é. Né? Tá, legal. Ali é onde eu deixei casa ali de... Essas casas antigas. Hoje é casa de tijolo, de broco, tá tudo diferente. Não existe mais aquela. E cadê as madeiras disso aí? O turma botou fogo? Ah, alguma ainda. O senhor não tem dessas madeiras aqui, né? Aqui eu acho que não tem mais. Mas até há pouco tempo na casa da Rosa tinha uns canela preta da casa do Zé Maia que tinha pra baixo lá. O senhor sabe conhecer canela preta na mata? Olha, eu acho que conheço sim. Porque eu só ouço falar de canela preta. É difícil achar hoje em dia, né? E é um cerne. É, diz que canta, machado, né? Sai fogo até, né? É um cerne preto que... Guatambu tem muito pro mato. Guatambu ainda tem, né? Guatambu tem muito. Cajarana tem também. Tem muito. Cedro. Cedro tem muito. O do cedro e a cajarana, qual que atura mais? O cedro dá uma madeira melhor pra pareia. É. É mais clarinho e dá uma pareia melhor, mas cedro é mais próprio pra move. É, porque cajarana atura mais, né? Cajarana é pra terra. Pra terra, é. É a única madeira que dura mais na terra é a cajarana. Uhum. As outras, com o tempo, corta. Eu já vi muita cajarana no rio, na água, ela não acaba mais, não, né? Não acaba mais. É, legal isso. Ô, seu Lívio, vocês não tinham banheiro dentro de casa, né? Não tinha. Que jeito que era que vocês iam no... Ah, sempre tinha um bananá pra pessoa ir no bananá. Mas não tinha casinha, não tinha nada? Não tinha nada. Era pro meio do mato lá? Não tinha nada. Chovendo, sol, qualquer tempo. É, de qualquer jeito. E a água chegava dentro da casa? Não, a água não era bica. Bica? É. Aqui mesmo vinha água na bica, aqui tinha um rego d'água aí que vinha, tinha um tanquinho aqui de lavar roupa quando eu morava aqui no começo. Mas não levava água pra dentro, não, pra dentro de casa, com pote, nada? Não. Queria água e ia lá fora então? E de noite vinha e enchia um bardado e deixava dentro pra tomar à noite. Uhum. Mas era na bica de lavar roupa, tinha uma tablona assim de bater roupa. Tinha até uma tablona perto da bica ali, tudo bem arrumadinho. Uma baciona pra pôr a roupa, era tudo diferente. E o banho, tomava que jeito? E eu usava entrar debaixo da bica pra tomar banho. Mas agora, entrava de cueca então? De calção? Agora outros já era tomar banho na bacia, né? Esquentava água? Tinha uma bacia onde esquentava água e tomava banho na bacia. Sabão de cinza? Sabão de cinza pra lavar a cabeça. É. E roupa, a mãe fazia não? Fazia. A roupa era tudo feito por aqui mesmo. Mas fazia de tecido ou era de saco? Não, meu pai comprava fardo de roupa assim, que esse fardão quadrado, vinha de tudo quanto é tipo de tecido. Tecido, de roupa. Aí eu ia fazendo, a tia Joana Roca, eu levava a roupa para fazer, levava um molde e as peças de pano, ela fazia. Uhum. Fazia a roupa nós. Fazia calça, fazia camisa, fazia vestido de mulher, fazia tudo. Sapato vocês tinham? Ah, sapato. Quando comprei o primeiro sapato, acho que tinha uns 12, 15 anos. Mas e antes andava descalço? Andava descalço. Andava descalço. Ninguém usava sapato, não. Ninguém usava. Tinha gente que comprava sapato, põe no pé, sair de casa. Quando ele andava um pouquinho, arrancava o sapato, enfiava debaixo do braço e ele ia embora. Porque doía o pé, né? Doía o pé, apertava, não costumava. E médico? Vocês iam médico ou não? Não. Não? Não. Ficava doente, fazia o quê? É de fazer um chazinho em casa mesmo. É. O senhor lembra algum chá que vocês faziam ou não? Ah, eu não lembro muito bem não, porque a gente dava uma dor de barriga e depois as irmãs já faziam o chá, já tinha pronto. Ah, elas que faziam, né? Marcelinha, era hortelã, essas coisinhas. Porque eu vi lá na sua horta, rápido eu olhei só que tinha um hortelã ali, né? Uhum. No canto da horta. É, que lá é bom fazer um chá de hortelã para... acalmar um pouco. Quando o senhor tá gripado, por exemplo, você toma o quê? Eu não tomo nada. Nada? Nada. Nem um chá de folha de laranjeira? Não. Quando a gripe pega meio bem mesmo, eu pego um pouco de pinga e metade de limão, põe no copo e viro na garganta e pronto. Eu nunca tomei remédio pra gripe, nunca. Desses de farmácia, não? Não. Eu tomo uma pinga de limão ali, já serve. Mas o senhor nunca ficou doente, assim, de ter que ir pro hospital, de ter que tomar remédio? Não. Não? Não. Eu fui... Pode ver a minha ficha lá no hospital ali de Francisco.
Eu passei lá umas 4, 5 vezes, costurar a testa que partia, costurar a mão que partia. É. Deu uma chifrada que abriu a mão no meio, assim, certinho. Saiu, só que ele não arrancou o dedo, ele dobrou aqui. Aí, a vaca com chifre fininho, bezerro novo, meia braba. Eu lacei ela e fiquei por fora do mangueiro, né? Uhum. Só que a hora que eu fui tirar o laço, saí por fora do mangueiro e deixei a porteira aberta. Quando tirei o laço, que ela foi em mim na porteira. Eu tava na porteira pra fechar. Ela só caçou com o chifre assim. Mas deu tempo de o senhor ver que ela ia chifrar? Não, ela só fez assim com o chifre e pulou em mim e fez assim com o chifre. E eu, pra me defender na hora, sem defesa, eu levei a mão na cadeira dela, pra dar impulso pra pular pra trás, né? É. Só que ela caçou a mão minha no chifre. Se eu põe na cabeça dela, eu não acontecia nada. Mas ela caçou a mão com o chifre. É, mas o chifre podia ir na sua barriga, aí daí era pior, né? Aí eu fui lá costurar. Outra vez, não sei o que aconteceu, que eu levei um tie por cima, fui lá costurar. Quando o senhor caiu do telhado, a casa desmoronou, não teve que arrumar? Não, foi nada. Aqui não foi nada? Foi nada, tom pra mim, não acontece nada. Ô, senhor Lê, fale. Eu quebrei a perna uma vez também, fui lá pra pegar um remedinho. Eu tenho o pé quebrado, tenho a canela quebrada. Ô, senhor Lívio. Olha o tamanho do osso tem aqui pra fora, ó. Ah. É o osso mesmo que quebrou, saiu o osso pra fora e tá normal. Mas, senhor Lívio, esse tempo que o senhor ficou com a perna quebrada, o senhor teve que engessar, né? Não, uma vez que engessaram, eu vim embora, cheguei aqui, né, meti água quente, cortei tudo, arranquei o gesso. O senhor arrancou o gesso? Arranquei na mesma hora. Arranquei porque eu tinha que tirar leite. Eu ia deitar, não consegui sentar debaixo da vaca tirar leite. Tirei na mesma hora. Tirei, montei na moto, fui lá, mas ficaram bravos comigo. Mas o senhor ele teve que engessar de novo? Não, não, eu não engessou nada. Mas o senhor não usava aquele piracá? Usava. Arnica? Pra isso, pra perna quebrada, né? Usava. É bom. Eu estava indo pra cidade uma vez, ali em Monteiro, enxergar em Monteiro, bem calminho, de boa. Tem aquele Guará pra Francisco? Sim. Não, vai, filha. Eu fui atrás dele devagarzinho, chega em Monteiro ali, antes de chegar em Monteiro, tinha a saidinha que saía por cima ali, né? Uh-huh. Ele ligou a seta e entrou. Eu dei uma acelerada na moto passar. Quando ele entrou, ele arrependeu, jogou aqui. Nossa. Quando ele jogou, a moto já estava em alta velocidade. Que eu olho de frente e vinha vindo outro carro. Eu juntei no freio, a moto saiu isso, pra lá e pra cá, e subiu isso no carro dele. Subiu, eu caí do outro lado. Esse pé aqui quebrou tudo. Nossa, outra vez. Quebrou, aí eu caí lá. Aí eu já veio socorro, tirou a moto no meio da estrada. Tinha uma borracheira, tinha um borracheirinho do lado ali. Tirou, encostou a moto lá. Aí na mesma hora chegou socorro, a ambulância chegou. Chegou, puseram na cama, levaram Monteiro. Chegou lá em Monteiro, a moça falou assim, vai ter que ir pra cidade, porque aqui não vai dar certo. Cidade é São Zé, né? É, mas eu vou amarrar um negócio pra você aqui. Aí pegou, põe uma tala aqui, enrolou uma faixa bem enrolada. Falei, agora você vai ter que ir para São José. Quando eu saí na porta... São Francisco. O cara que trabalhava comigo desce aqui. E ele viu a minha moto, conheceu. Ele vinha todo dia pra fazenda aqui. Ele viu, eu trabalhava para ele. Ele viu a minha moto, conheceu. E voltou lá no hospital. O rapaz caiu e já foi lá no hospital. Ele chegou na porta. O que aconteceu? Falei, desce, vamos embora. E daí a turma do posto lá. Você vai avisar? Ah, vou. Falei pro Décio, vamos embora. O Décio, não, você não pode ir. Eu falei, não, vamos embora, por favor. Ele encheu eu no caminhonete, trouxe, põe a moto, aí chegou ali, eles puseram a moto em cima do caminhonete, ali na frente, pra cá do Monteiro, pôs, levou eu lá em cima, né? Lá trabalhava o Celcinho, o Dimilson, toda a sobrinhada meu lá, chegou lá, aí desceram a moto, aí leva eu em casa. E o Décio preocupado comigo, falei, não, Décio, pode deixar ficar sossegado. Cheguei aqui, fui a rede ali, deitei, aí a minha irmã, a Adriana, que já morreu, soube, o Celcinho contou pra ela, que ele trabalhava ali. Ela já veio com piracá, com matimango, escardou tudo, marrou um pano ali. E eu fiquei. Isso foi na sexta-feira. Quando foi na segunda, eu escardando, fui trabalhar lá no Hugo Barreto ali. Eu trabalhava com o Crélio nessa época também. Aí fui trabalhar lá. Chegou, você tá louco, pode ir embora. Eu falei, não, vou trabalhar. Não, vai embora. Mas peraí, não doía, seu Lívio? Doía, mas a dor pra mim não tem limite, eu não esqueço. Eu acostumo com ela. Aí, vai embora, pelo amor de Deus. Daí eu falei, mas eu não vou trabalhar, eu não vou ficar parado. Por causa da minha casa, eu vou acabar morrendo.
Daí eu falei, ah, então você vai lá no Ricardinho. Ricardinho da Rua 7, é 3 horas pra né, tocar pra ele. É, ali no Hugo, no Ricardinho e no Sérgio Abreu lá na Certa. Só casão quando né, eu trabalhava. Trabalhava eu, o B.O., Sequinho. Ah, o B.O. você trabalhava com o senhor? Trabalhava. O Arle com o Valizinho, o Luizão, né, era um turmão. Então vale em 5, lá até concretado. A casa em cima feio nas beiras, concretou tudo, a casa levantar em cima e ficou um porão por embaixo. Aí lá concretou, dá pra você parar. Daí semana você vai lá em cima. Aí fui lá. Só que eu escardava o pé à noite e saí trabalhar. Escardava com o quê? Escardava com matimango, piracá, álcool. Fazia, o marido fazia cozinhar um cozido pra mim lá. Falou, ó, esse não tem igual. Eu trazia, tinha azeite, tinha tudo no litro que eu trazia. Passava ali, era a coisa mais gostosa, refrescava na hora. É? É, daí eu ia trabalhar. Mas passava frio ou quente? Passava morno, passava morno. Frio, passava o jeito que dava na cabeça. É, porque morno esquenta muito, né? Aí o cachava a bota num pé e põe uma chinela no outro. E trabalhar tudo normalzinho. Só que chegar lá com o suor quente, cara, esse pé virava uma bola. Ficava preto assim, uma bola. E o senhor não ficava com medo de perder o pé? O mestre lá da Rua 7, lá do Ricardinho, era o Almir. Zequinho, vai embora. Vai embora, vai morrer com esse pé. Falei, ah, é melhor morrer com esse pé do que morrer sem o pé. E ficava lá enchendo o saco. E ele brabo. Ó, mas rochava tudo, ficava uma bola, inchava tudo. Chegava aqui, tomava um banhinho, já escardava tudo de novo, outro dia tava normalzinho. Nos 52 dias, pui a bota. Sem gessar, sem nada. Sem gessar. É. Só que se eu vier, o osso que dentro, ele ringe. Dentro do pé. Hoje ele ringe. Ringe. E eu gostava muito de jogar bola, e fui jogar bola na quadra lá um dia. Jogando e nós era campeonatinho, passando rodo, quase tudo de levar cartão vermelho. Daqui a um pouco o cara deu uma pegada aqui, rapaz, começou a doer, vim embora, nunca mais voltei. Falei, ah, chega, pé quebrado, ficar jogando bola. O cara... Aí você parou o futebol? Eu parei mesmo, agora é só na televisão. Faz quantos anos que você parou? Eu tava com, eu devia estar com 51, 52 anos. Quando então eu já faz mais de 10 anos, né? Já. Parei, nunca mais voltei no campo também. E eu passava o dia perto de campo, campeonato, ali, começava 8 horas o campeonato, eu ia lá, no intervalinho eu ia almoçar, ficava lá, vinha embora 5 horas, 6 horas, que tinha me fechado o campeonato. Aí eu agora não consigo mais, eu fico em casa, dentro da cama, assistindo jogo de televisão. Mas o que mais que o senhor gosta de ver na televisão? Ah, é, tiver jogo não existe outra coisa. O jogo é o primeiro. Uhum. Mas e depois, se não tiver jogo? Não tiver jogo, eu fico assistindo aquele... negócio do... A televisão... CNN lá, que só fala de Covid, fala de todas as coisas. Ah, sei, sei. Lá eu vou assistir lá, que lá fala tudo. Ô, seu Olívio, o senhor tá com 50... Não, 60 e quanto mesmo? 65? 66. 66, né? Uhum. Daqui pra frente, o que, que o senhor imagina que a sua vida vai ser? Ah, enquanto Deus der força, eu vou lutar. Lutar. A hora que ele chamar... E chama do meio de uma vez pra não sofrer, ficar sofrendo. Pra não ficar dando trabalho pros outros. Ficar dando trabalho pros outros. Eu, tudo que eu gosto, não dá trabalho pros outros. Se os outros fazem um favorzinho pra mim, eu fico devendo aquilo o resto da vida. Eu não esqueço. Então a gente. Eu prefiro retribuir o favor, aí muito o favor que você não consegue retribuir é difícil. Você se sente devendo? Sinto devendo. Uhum. Porque se eu der alguma coisa pro senhor. O senhor pediu alguma coisa pra mim aqui? Se eu vou pensar. Se eu falar pro senhor, eu vou dar, naquela hora eu tô devendo. E eu tenho, levo sorte nisso. Levo sorte. Este ano, com essa festa do Rio do Peixe, o festeiro chegou aqui. O filho do Carmo e o sogro dele, pedindo pra festa. E eu tava com umas porcadas ali. Aí eu falei pro cara, ó, seguinte, eu vou assinar pra você qualquer coisa, eu falei, qualquer coisa, pode ser dinheiro, qualquer coisa. Então eu vou fazer o seguinte, se você pegar agora, levar agora embora, eu dou uma leitona pra você, uma chapa de leitona. Aí, no outro, dá pra levar? Eu falei, se for levar agora, se não levar, eu não vou dar não. Aí o sogro do rapaz, nós leva, nós vamos tirar pra, nas outras casas, convidar nas outras casas aqui, na hora de ir embora, passa que leva. Então tá bom, então pode assinar. Mas se você não levar, você vai ter que arriscar lá. Olha como eu adivinhei, né? Porque não teve festa. Não teve festa em lugar nenhum este ano. Se eu dou a leitoa, eu marco a leitoa, e ele não leva,
como é que eu tava? Eu tava devendo, você deitou pra quem? Pro festeiro, pro santo? Eu tava devendo, né? Graças a Deus, levou lá, ia ter que se virar com ela, ver o que fazia, né? Porque se não teve festa, quem assinou, ele não foi pegar, né? Mas ele levou o leitor, então? Levou, no mesmo dia. Faz, quer só, dizer que você pagou a dívida, né? É, falei, só assina o leitor se você levar agora. Ele topou levar, eu assinei. Se eu dou o leitor e ele não leva, ele tava aí, uma dívida aí pra mim esquentar a cabeça, né? Então, a pessoa chega, pega, ah, eu vou fazer igreja lá, você ajuda. Tô quieto, você ajuda. Mas quando vai ser? Ah, eu vou começar ano que vem. Tô quieto. Você não vai ajudar? Não, quando chegar a hora, você fala, porque se eu falar pra você que eu vou ajudar, eu vou continuar devendo pra você. Se eu falar pra você que eu vou ficar devendo até lá. Então, a hora que eu falar, se eu falar pro senhor, eu vou dar, daquela hora em diante é uma dívida que eu tenho com aquilo. Uhum. A minha palavra, falei, é uma dívida. Né? Porque promete que vai dar coisa pro outro, vai dar coisa pro outro, não dá nada, não tem sentido. Né? Se a pessoa falou, deu outra coisa, é uma dívida que eu tô devendo. E comigo é assim. O seu livre, e o senhor vai na missa? Vou. Vai nos terços, alguma coisa ou não? Vou, vai. Eu gosto de rezar muito. É quando que o senhor vai na missa? Todo domingo não? Ah, isso não. Isso não. Isso não, eu vou na missa uma vez por... Quando tem missa aqui, cada 2 meses eu vou numa missa. A missa aqui perto da Igreja de Bom Jesus, né? É. Aí o senhor vai. Vou. Quero ver, tem mês, não dá certo de ir, né? Aham. Uhum. Agora este ano eu não fui nenhuma ainda, porque... Por causa da Covid, né? O padre falou que as pessoas de idoso não é bom ir. Aí o senhor não foi. Não fui até agora, teve 2 missas já aí. Aham. Uhum. Mas eu quero ir sim. E antigamente tinha festa aqui, seu Olívio, dessas festas religiosas? Porque hoje eu vejo menos, né? Ah, tinha muita festa. Tinha muita festa de comemoração, essas coisas. Hoje só tem 4, 5. Tem a festa do João Carapina, a festa do Gerardo Loriano, a festa do Ditão, da Isabel, 4. E a do Servino de São Sebastião. Uhum. Servindo é o pai da Dita que... Mas cada vez tem um festeiro diferente, né? O senhor falou o nome das pessoas, mas o que que é? É promessa não, que eles fizeram? É a família que faz, tem o festeirinho só para dar o foguete. Ah. Mas a despesa é a família que faz, né? Ah, a família que faz. Festa de um ano, ele guarda o leilãozinho para o outro ano. Entendi, faz o leilão para guardar para o outro guarda ano. Guarda para o outro ano. O senhor falou de foguete, tinha um fogueteiro aqui no bairro, não? Tinha. É, a turma gostava muito de soltar foguete em festa, agora hoje em dia... É, a turma proíbe tudo, né? É verdade, agora tá proibido, olha, né? O cara sorte foguete, o outro já vai reclamar, já faz... fica enchendo o saco. Escuta, mas eles faziam os foguetes com aquela vara que pegava no mato? Fazia, comprava aqueles canudão de foguete, aí cortava a vara no mato e amarrava ele. Mas era qualquer vara, não? Tinha umas plantas certas, né? Tinha, é o... Tem uma planta que chama vara de rojão mesmo, né? Eu criava o bravo que dá umas varinhas boas. Ah, que é aquele que o senhor confundiu com aquela que eu tava mostrando. Farinha que é jeito lá. É. Eu criava o bravo, né, onde plantava a roça, nas paiadas, saía muito. Aí a turma cortava as varinhas e guardava pra foguete. Eu sei qual que é. Acabar foguete. O senhor já fez alguma promessa, seu Olívio? Não, não faço promessa. Pra santo? Não faço. Por que que o senhor não faz? Não faço, porque se a gente quiser, puder ir, a gente vai sem promessa mesmo, né? Sim. Você faz a promessa, é uma coisa que você fica em dívida. O senhor, eu acredito. Eu nunca fiz promessa para nada. Ah. Eu sinto que eu devo uma promessa, não sei se conseguiram pagar ou não, da minha filha, Fernanda. Ela caiu do cavalo, aquela que mora ali. Ela estava indo aqui para o Mariana, ela não está em guerra. E ela teve um carafanel assim, jogou ela no cavalo. Deu problema na espinha dela, quando era criança. Aí foi no médico. Aí ficou gessado 1 ano, gessado no pé e cabeça. Um ano? 1 ano gessado. Mas peraí. Aí a mãe dela fez promessa. A mãe dela fez? A mãe dela fez promessa pra levar ela em Menino da Tábua. É no Paraná. Aí fez essa promessa. No primeiro casamento eu fiquei 10 anos junto. Não cumpri uma promessa. Aí ela foi embora e eu não cumpri. Eu sinto que eu devo, mas não foi eu que fiz a promessa não. É, mas se não foi o senhor que fez, né? Agora vi falar que a minha filha Giselda, a mais nova que é ela, uhum. Disse que parece que descobriu a menina tábua lá, disse que ia fazer uma romaria pra lá. Não sei, eu acho que talvez já até cumpriu. Talvez já cumpriu, né? Seu Olívio, por que que o senhor acha que eu faço esses vídeos aqui, que eu fico fazendo essas perguntas pra vocês? Pode falar. É que você caipira de natureza é difícil hoje em dia, né?
Hoje em dia nós somos meio caipirão, de rusco mesmo. Os bobocos e o bobão, mas é daqui que sai o alimento para os granfinos, né? Seu Lívio, muito obrigado por todas as entrevistas que o senhor deu. Porque eu acho que os médicos têm inveja de nós, os doutores formados em faculdade, que nunca viu pesado. Viu nós entrar num barro, pegar um boi pro chifre, entrar no chiqueiro, virar um porco a perna pra cima. Eles devem ter inveja de nós, né? Eles devem ter, porque eles não têm esse dom pra isso. Tá só sentado na mesa, canetinha na mão ali, tão sensível aquelas coisinhas. Nós fomos pro barro na cabeça do boi, pegar e torear o bicho na história. Seu Lívio, achei ótimo esse final seu, viu? Muito obrigado. Eu queria só ficar mais um pouquinho aqui filmando. O senhor fica à vontade, vai continuar seu dia. Vem, tá bom, cafezinho? Vamos? Vamos. Eu preciso filmar umas cenas aí, porque o senhor fala, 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 e eu vou atrás. Sempre que vou. Ah, tá bom, obrigado. O senhor tem fogão a lenha? Tem. Ah, mas então cadê ele? Tá aí? Olha, que bonitão. É, tá velho. Tá não, mas ele tá bem tratado, né? Não, eu uso tudo quase todo dia. Olha, que bonito. As coisas pra uso não é boniteza, né? Deixa eu fazer uma cena aqui que eu acho lindo esse aqui. É, as coisas pra uso não pode ficar muito na base da boniteza, não, que senão você perde tempo na limpando e não usa elas, né? Olha que área gostosa que o seu livro tem aqui. Ô, seu livro. Não existe qual é o termo. O senhor quer uma coisa pra luxo, é pra boniteza, não tem valor. O senhor quer uma coisa pra trabalho, é russo mesmo. Uhum. É um carro, é uma casa. Uma casa vai ficar encerrada, não vai ter valor. O cara chega aqui de bota, de sapatão, não tem como entrar. Então tem que ser russo com assim. Tá certo. Comigo, não existe qual é o termo. Ô, seu livro, eu vou falar uma coisa que eu não sei se eu devia falar. Essa casa aqui sua, pra mim, eu acho mais gostosa do que a casa que eu vou morar. Eu acho. Eu sinto mais... Mandioquinha cozida, se o senhor quiser comer um pedacinho. Ah, mandioca eu quero, sim. Mandioca sua? É ali do mandioca do Caio, ali. É, dele. Posso pegar? Pode. Pega com a mão mesmo. Pega com a mão. Eu cozinhei muito, vai perder, né? Não vai perder nada, porque o senhor dá pro porco se antes de estragar, né? A gente... Ela tá meio durinha, mas tá gostosa. É alguma que tá mais durinha, mas tem alguma. Não, mas tá boa, tá boa. Eu faço ela salgadinha. Não precisa cortar o queijo não, porque o queijo não vou comer não. Vou tomar um café só. O senhor vai pro queijo? O senhor quer que eu experimente o queijo da sua irmã? Tem. Só se o senhor quiser que eu experimente. Não, pode, experimenta o queijinho. Não é desfeita não. É que eu como pouco. Só o leitinho do dia. Eu sou um pouquinho igual o Caio, eu como um pouquinho, senhor. Menta queijinho aqui? Vamos comer um queijo. Essa mandioca aqui tem é por baixo. Nossa, queijo durinho, hein? É bom queijo. Salzinho? É bom. É sem salzinho, né? É. Eu vou botar um pouquinho de café também pra mim. Uhum. Deve à vontade. Ó, seu Olívio, eu não tomo café, eu vou tomar. Quer leite? Não, eu gosto de tomar sem leite. As comidas do senhor eu já vi, é carne, arroz com feijão, café com leite, virado de banana. Virado de batata. Virado de batata. Uhum. A sua casa é forrada por dentro, não né? É nada. Não é nada. Olha só aqui, ó. Olha que legal. Vai dar, vai dar. Sistema antigo, né? Não, só se o senhor me mostrar ela. Olha lá. Ah, essa linha de visita gostosa, ó. A gente, eu adoro casa sem forro, seu Lívio. Uhum. No inverno a gente dorme com aquele friozão, né? Uhum. Agora tem uma coisa, a pessoa faz um barulho num quarto, nos outros escuta tudo, né? Uhum. Olha que gostosa, né? O seu livro, o único defeito dessa casa é a janela. Uhum. É a janela. O resto é uma delícia. Adoro isso aqui, ó. Esse telha van assim. Agora, por que o senhor deixa essa telha francesa? Ela não suja mais? Ela não... Eu gostava mais dessa telha aí pra fechar aquele buraco ali, ó. Aquele lá fecha tudo. Ah, por causa de fechar no respaldo ali? É.
Que você é melhor que vai a pé. Isso é verdade, mas ela suja mais, não suja? Suja mais. É. Só que hoje em dia tá mais caro que ele e a outra. Essa tá mais cara? É. É porque não tem, né? Não faz mais, né? Tem um banheiro aqui dentro. Um banheirinho ali. Ó o espelhão, hein? É lá que o senhor vê se o senhor tá em forma, lá? É lá que eu vejo se eu tô bonitinho. Legal. As coisas de antigamente, esse aqui vai ano, comprei. E ele funciona até hoje, ó. Ah, isso não é de antigamente, seu livro. É, isso é isso. Ele pode ser mais velho não, do que os que mas então, fazem. Mas esse aqui já faz uns 35 anos. 35 anos? Tá aí funcionando até agora. Mas já trocou a lâmpada? Não. Nem a lâmpada não trocou? Lâmpada, mesmo jeito. Caramba. Ô, oh, seu Lê, por que que a turma na roça... A minha televisão fica aqui no cantinho aqui. Aí que você põe a televisão. Eu deito aqui, cedo, um cigarreado. É gostoso. E de assistir no jogo. Mas aí o senhor fica de atravessado na cama? Não, deita aqui. Mas a cabeça torta daí? Não, deita ali, a turma tá aqui do canto. Ah, eu tô vendo que o senhor fica com a cabeça torta ali. Não, eu vou de noite primeiro aqui, deita aqui, ó. Ah, é. Dá uma vez chegada. Ei, seu Olívio. Ô, seu Olívio, eu ia perguntar um negócio aqui pro senhor. O senhor falou do quadro da TV. Por que que o pessoal na roça não gosta de botar a tábua no vaso sanitário? Por causa do que, será? Botar, tanto. Esse é meu café. Foi tá ali. Por que que não gosta de botar a tampa, será? Ah, tudo da ordem, fazer xixi, tem que estar arrancando, fazer cocô, tá arrancando. E aí, ali deu descarga, ela tá limpa, não tem sujeira nenhuma. É mais fácil de limpar, né? Mais fácil. Mas no frio, na hora que a gente põe... Você é escurca tampando a água lá, sabe que tem água dentro mesmo, né? Mas na hora que a gente... Não, mas eu tô falando daquela que fica em volta ali, pra gente sentar no plástico ou na madeira, pra não ficar gelado, seu livro, na hora que senta ali. Não é muito gelado? Ah, mas não tem outras coisas, não tem jeito. Na hora da vontade... Na hora da vontade não tem jeito. Não tem tempo ruim. Não tem tempo ruim. Legal. Muito bom, seu Olívio. Ó, tem mandioquinha, tá molinha. Não, tá gostosa a mandioquinha, viu? Ô, seu Olívio, então obrigado de novo. Olha o móvel meu, ó. E o senhor que faz isso aí? É. Isso aqui não tem fim. Ó aqui pra mexer. Isso é eucalipto, eucalipto. Vem? Eucalipto. Doreta de olhinho. A minha tá tudo velha. Gostou da peneira? Vem. Ah, tá legal. Com o lápis no verde, vai dar muito feijão. Eu tenho uma maior, o senhor quer maior que essa? Não, tá bom. Tá bom o tamanho? Porque ela tá vazando feijão, é buraco muito grande. Ah, quem que fez essas outras pro senhor aqui? Eu faço leilão. Leilão? Ah, quando tem leilão nas festas. Legal. Olha pra ver a minha zona aqui, o senhor filmou a bicha? Eu filmei a bicha. Mas isso aí é de eucalipto? Essa madeira aqui... Não é eucalipto. Essa madeira aqui... Isso é viga antiga. Tem 90 anos que foi usado em Minas. É peroba rosa, será? É. Agora esse aqui não, esse aqui é pinheiro, se eu vou por aqui mesmo. Ah, esse aqui é pinheiro? Uhum. Ah. Aqui é pinheiro, caiu aí, tudo se for. Uhum. Essa aqui é da Caraci lá. Ah, da Caraci. Primeira casa que fez lá. Usaram lá. O senhor, pelo jeito, gosta de aproveitar as coisas velhas mesmo, né? Aí... O último camarada que ficou lá, que a fazenda ali, ele separou, né? Fechou tudo. Aí foram demanchar as construções para a turma invadir. Uhum. Aí essa casa deram pro Zé Gabriel, que é meu fiado. Uhum. Ele tirou a madeira. Ele tirou, fez a casa lá, sobrou bastante. Ele deu os pedaços que sobrou, deu para mim. Eu aproveitei para mim. Legal. Muito bom. Mas veio porta de peroba, com 17 assim. Foi mais lindo, vernizadinho. Foi mais lindo. Então, essas madeiras antigas. Eu comprei dois dele, comprei dois dele baratinho e arrumei e levei na casa da Dito lá, fui lá na casa dela. Uhum. Legal. Mas vale dinheiro. Porque essas coisas eu sou muito desligado com casa. Os móveis meus eu faço só pra dinheiro que fica aqui. Vou mostrar. Ah, então, esse tipo de prateleira que eu queria lá no fogão, sabe? Era isso que eu queria, mais ou menos. Tá cheio de bagunça, mas dá pra guardar muita coisa. Debaixo da pia lá, era desse jeito que eu tinha falado pro senhor fazer. Porque aí é facinho de limpar. Vida, né? Precisa só as horas. É. Fiz só as horas. E um dia eu falei uma coisa assim, depois eu falei outra. Era, tava a época da Copa da Copa do Mundo. Eu tinha o jogo lá, assisti, guardava aqui, apoiava um pouquinho de massa. Fiz tudo, ficou mais feitinho, mas a resistência tem. É, mas tá aí. Ó a banana, ó. Tem um cara durando, tem outro perdendo aqui. Ó, oh, bananada. Isso aí já tá na hora de fazer um doce ou dar pro porco, né? É, pra fazer de virar tá bom, sim. Que banana que é essa aí?
Essa aqui é a nanita. Não, a outra. Essa aqui é a prata. Pratinha. É. Arruma pra mim uma pratinha. Uma só, uma só. Essa prata também é gostosinha. É gostosa, é. E aqui que lava a roupa sua? É. O senhor tá lavando agora então? Não, eu nunca lavei uma peça de roupa. O quê? Eu nunca lavei uma peça de roupa. Nem na mão? Nem uma cueca, nem uma meia, nunca lavei. Mas quem que lava você então? É a sua irmã? Agora é minha filha. A sua filha lava? Uhum. O senhor não gosta de lavar roupa então? Ela mora ali, ela vem aqui, ela dá uma limpadinha na casa, lava a roupa, não deixa uma peça suja. Ah, mas então a filha tá ajudando o senhor. Uhum, agora dá. Olha o gostoso aqui, hein? Essa bananinha é bem mais gostosa que a outra, né? As vacas devem estar descendo o morro. O que, que elas vêm fazer aqui agora? Tem que comer sal, tem que dar sal pra ela. O senhor vai lá dar? Uhum. Vamos lá então. O... Fale. Fiz a maior besteira com as duas vacas ali. Ah, comprou? As duas ali. Qual do quê? As duas vacas boas de leite, criou aí. Nós trabalhando, o dia que nós trabalhamos. Chegamos de noite aí, fui apartar a vaca. O cara falou, vô, o bezerro tá com puta bicheiro no embigo. Que eu olhei os dois bezerros com uma toca de bicheiro no embigo. Mas por que não olhou? De noite, eu falei, pega o colosso lá. Peguei e despejei um pouquinho cada embigo, cara. Outro dia cedo, dois bezerros mortos. Novinho, com oito, um tinha 8 dias, outro tinha 6 dias. Mas como que deu bicheiro tão rápido? Muita bicheiro. Mas vocês não viram, então? Não, eu tirava leite cedo, não reparei. Ah, o senhor não reparou. Aí à noite, o mais fácil era o colosso. Bendito remédio, foi pôr e matar. O senhor passou o colosso em não, cima? Não, só despejei um pinguinho ali. É. Um pingo de colosso. É, mas se tivesse no começo da bicheira, podia ser, mas tava muito... É, ele pegou veia sanguínea. Matou na hora o doido. Outro dia, tava dois mortos. Vamos lá, eu vou levar sal pra ele. Vai lá, vai lá. Não tem que guardar esse queijo aqui por causa dos bichos? Tem que guardar. É melhor, porque senão vem um gato, um cachorro aqui. Já viu, né? O senhor nem comeu nada? Eu comi, mas eu sou igual o Caio. Já falei pro senhor, eu como bem pouquinho. Leitinho da hora, esse aqui é o leite forte, esse aqui é gordo. Então, eu não posso engordar. Mas só o leite, o senhor é magro. E rádio, o senhor escuta? Eu tô vendo que tem um rádio ali, né? Tem um somzão ali, mas ele não são muito de barulho, não. O senhor não é de barulho? Uhum. Então o senhor é igual eu, também não gosto de barulho não. Eu gosto de silêncio. O senhor também gosta de silêncio? Gosto. Ó, é difícil encontrar gente assim, viu, seu Olívio? Porque a turma gosta de... Você pode ver, todas as festas que tem, que eu fui, que eu tinha que participar, que era essa de parte, a turma tá de barulhão ali, eu tô lá de um lado. Arruma um amigo lá, fica lá no canto conversando. Mas eu faço a mesma deixa coisa. Deixa passar a festa. Porque eu não consigo conversar quando tem muito barulheira. Muita gente falando, uhum. Sabe? Aí a gente tem que gritar alto, né? É? Como que chama essa cadela aqui? Lara. Lara. Essa aí que o Caio falou que ia ficar bravo comigo, né? É. Ah, fica nada, né, Lara? Fica nada, ela é obediente. Né, Lara? E a ação ficou solitária aí. Por quê? Sozinha, ela não sai de dentro da casa. Vem, vem. Ela não sai. Aí pegou uma sarna nela que eu cavei pra curar, não consigo mais acabar com a sarna dela. Vou lá buscar o sal. Vamos lá. A dona Cida parece que falou um remédio pra sarna. Eu vou ver se eu acho nos meus vídeos e aí eu falo pro senhor. Eu esqueci o que era. Que é? Não sei se era com pita que ela fazia. É, eu já fui. Já... Pita? Já passou pita? É, aquela gosma da pita. A gosma da pita, é isso. Não deu certo. Não deu nada com meus próprios dentes. Esse sal é sal mineral, né? Não é. É sal comum? É comum. Mas o senhor não dá sal mineral? Eu tirei um pouquinho lá, né, cara? Lá com o misturo lá na mangueira. Porque antigamente eu lembro que a turma dava cinza do alho, do feijão, não era? Da palha do feijão? Uhum. O senhor lembra disso aí, não? Lembro. Sal torrado. E o senhor não... quando cria, soltou o sal e dá pra ela torrado pra limpar, né? Bom pra limpar. O senhor não usa fazer mais isso? Não, agora é. Deixa meu Deus dará a minha criação. Meu Deus dará. É. Eles vêm lamber sal mesmo, né? Vem. Você vai abrir lá? Vou. Vem. Nossa, vem mesmo, hein? Vem dois, vou comer. E eu não tenho medo, olha lá, não tem medo. Vem, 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 vem.
E eles não assustam comigo não, lá. Ó o bezerro, vê? O bezerro tá saindo pra lá. Ô, seu Olívio, escapou um bezerro aqui. Ah, depois você pega? É bem doido pra comer um salzinho. Mas o senhor não dá todo dia, né? Não, deixa só no coxo aí, mas só que o poleiro fica fechado, porque é pra separar a vaca de leite. Aí no meio de semana eles vêm, mas não conseguem comer. Mas por que que o senhor não deixa sal à vontade no coxo lá pra fora? Lá pra fora, põe sal ali também, não tem como, não tem coxo, não tem jeito, né? Ah, tinha que arrumar. Ah, a turma hoje em dia faz coxo com aqueles latão azul. Essa vaca aqui que me chuchufrou, é, essa vermelha. Ah, foi ela? Ela. Aí depois eu derrubei ela, meti a serrinha na ponta, cortei a ponta de chifre dela. Ah, porque não tava cortada antes, né? Não tava. Porque eu absorvei o chifre disso aqui. Não é nada, né? Ó, você vê, é uma ponta danada. Essa tanquinha, a pontinha dele é muito perigosa. E por que o senhor deixa com chifre? Ah, eu não gosto de mochagado, não. Não gosta, né? Porque antigamente deixava tudo com chifre, não era? De primeiro eles cortavam, mochava gado, mas dá dó de mochar o bicho. Ah, de primeiro mochava? Mochava, é. Tudo cortava no pé do chifre ali, o chifre. Mas o... Tira a natureza do gado, né? É. O chifre é a defesa deles. É a defesa deles, é. Vai que eles precisam usar, né? É. Vai que entra o seu Olívio lá pra enfrentar eles, ele precisa do chifre, né? Precisa. O seu Olívio, eu tô vendo o lepicídio ali, uma pomada lá, que eu não sei o que é. Esse aqui é pomada de morcego, acho. Pra morcego? É. O morcego pega as bezerras, a pretinha chupou ela, até as bezerras também é triste. Então, o senhor não lembra os remédios antigamente que usava quando não tinha essas coisas aí? Eu vou falar pro senhor, de primeiro não existia essas coisas. Então? Eu lembro que o senhor criava um bezerro, uma novia aí. Desde pequenino juntava berne, juntava carrapato, não tinha nada. Não? Era limpinho. Agora o senhor tá em cima de 15 dias, olha que jeito, tá tudo pelotadinho de carrapato. Tudo pelotado, né? Não tem jeito, parece que... O senhor acha que a alimentação, é, será que... É a natureza mesmo. Capim gordura. É, essa braquiária junta carrapato. Mundo tá meio de perna pra cima, porque as coisas mudou muito. E de primeiro, é difícil acontecer de um gato estar com bicheiro. Agora, de vez em quando, o senhor tem que estar de olho no gado. Junta o bicheiro no indigo da vaca lá, aquela lá juntou, a orelha já tá inchada ainda. É, que nem os bezerros. O bicheiro, quando o senhor vê, o bicho já tá varando lá na barrigada. Que o bicho aumenta muito. Mas o senhor lembra dos remédios de antigamente que usava? Óleo queimado. Mas eu não usava fumo também? Fumo, óleo queimado, essas coisas. Querosene, querosene. Tinha muito para essa criolina. Criolina. criolina, bezocriol. Bezocriol. Gentil, o senhor lembra de gentil? Lembro, eu lembro, eu soquei pilãozado de gentil e põe no sal. Põe no sal, então. E é bom, rapaz. E por que o senhor não põe mais? Não acha mais gentil? Não acha? Não acha? Tá difícil de achar. Não acha mais, eu... Naquele pasto lá do lado de Carapina, eu ia roçar pasto, lá baixava, era puro. Mas é lugar mais fresco, tava, né? Eu tava sacado, é. É lugar mais fresco que tem. Não sei, rapaz. Era uma baixada no banheiro lá. Ah, no Samambaeiro você achava? É, mas tá trançado, gentil. Eu catava aquele saquinho de arroz de 5 kg, catava cheinho, socava no pilão, bem socado. E depois eu pegar e misturar no saco de sal. Isso. O senhor dava o gado, o senhor vê o gado meio arrepiado, passa um mês o gado assenta o pelo, é bom pra caramba. Então. É, beleza. Azeite de mamona usava também nas bicheiras, não usava? Ou no umbigo do bezerro, não usava? O óleo de mamona. Ah, eles usavam tudo que podia, né? Pra... Tudo que podia. É. É, eu tô querendo lembrar o que que era, né? Que hoje em dia a turma já não... Não dá muito valor porque pra isso, porque a bicheira, né? Mata com qualquer coisa. Querosene, gasolina, óleo. Se pôr ali, se botar mata, um veneno mata já. Mata coisa, é. Não tem nenhum que é meio arisco aqui não, não, né? Essa perigosa aí. Essa que é perigosa? É. Tá atrás de mim aqui. Tô olhando o senhor medindo o senhor. Quem será esse cara aí, né? Eu não posso levar chifrada, não. Como é que é o nome dela, seu Lino? Ah, eu não põe nome nas vacas, não. Só não põe nome nas vacas? Só chama de vaca mesmo. Só chama de vaca? Só vaca. Mas elas sabem quem que é quem daí? Sabe, né? Ô, seu Olívio, mas é isso aí. Se nós não parar de falar, nós não paramos de falar. É. Posso ficar um pouquinho aqui filmando as coisas? Pode. Ficar filmando a paisagem aí, só vai fazer o que você tem que fazer.
Só vou botar o bezerro pra dentro, né? Vou guardar. Quer que eu fico aqui pra ele vir? Vai. Aí já foi, já. Pronto. Deus, só fechando a porteira aí. Ah, mas olha que o senhor fala que fuma direto, mas hoje o senhor não fumou nada, né? É, mas... Por quê? Ah, esqueceu. Não, esqueci nada, tô louco, não dá pra fumar, mas só que é pouco para educação fumar perto dos outros, né? Né? Que isso. Obrigado, seu Livre, então. Aí os outros aí, tu fumou com tabela sem querer. É.